Olá a todos, boa noite. Boa noite. Boa noite. Então, meu nome é Brena e eu vou ser a mediadora de vocês durante a banca da FEBIC de hoje, tá bom? Aconteceu uns probleminhas técnicos, eu não consegui colocar o nosso efeito de fundo da FEBIC. Vou ver se até o finalzinho da noite eu coloco, mas por enquanto eu vou seguir assim, beleza? Então, eu vou iniciar agora com o texto introdutório. A Feira Brasileira de Iniciação Científica, a FEBIC, é promovida pelo Instituto Brasileiro de Iniciação Científica, que é o IBIC, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação e Formação Empreendedora da Prefeitura de Pomerode, contando também com o apoio de diversas instituições privadas e governamentais de nossa região. A FEBIC vem ao encontro de importantes conceitos educacionais, pois estimula a realização e execução de projetos científicos e promove na busca da solução de problemas cotidianos, o pensar criativo e inovador, a utilização de novas tecnologias, a percepção do meio ambiente, a sustentabilidade e principalmente o conhecimento. Para essa edição, a FEBIC realizará a 8ª edição em formato totalmente híbrido. Em formato híbrido, desculpa. Sendo a primeira etapa virtual e a segunda etapa totalmente presencial, sediada no município de Pomerode, ao lado da nossa querida de Jaraguá do Sul. Nessa semana, também proporcionaremos atividades paralelas ao evento. Fiquem atentos ao site e às redes sociais oficiais da FEBIC. Então, assim, antes de iniciarmos as apresentações dos avaliadores, né, presentes nessa noite, dos estudantes, eu vou estar só reforçando algumas regras para o bom andamento da sessão. É importante, né, que os microfones permaneçam desligados e ligar somente quando for solicitado ou durante a apresentação do próprio projeto. Para questões importantes, relacionadas exclusivamente às apresentações e problemas técnicos, o chat poderá ser utilizado durante todo o momento, tá? Então, eu vou tirando as dúvidas de vocês, alguma coisa que vocês tiverem em particular, eu posso estar solicitando a nossa equipe também. A presença dos estudantes é obrigatória durante todo o momento de apresentação. Haverá lista de presença para emissão dos certificados, né? E eu farei a conferência antes de cada projeto ser apresentado e também estarei verificando, né, se todos estarão ali até o final. Caso um estudante perca a conexão durante a apresentação do projeto, o outro integrante deve dar continuidade. Para projeto individual, será guardado um tempo de até 2 minutos para o estudante retornar à sala virtual e prosseguir com a apresentação. Né, caso esse estudante não retorne, aí a gente vai estar dando continuidade às apresentações. E se ele estiver apresentando sozinho, daí a gente finaliza a apresentação dele quando ele voltar. A gente coloca ele para o final da fila, né, para que todos possam ter a oportunidade de apresentar. E o uso da câmera ligada é obrigatório para os estudantes comentarem e responderem possíveis questionamentos aos avaliadores. E também nos 5 minutos de considerações finais após a apresentação do vídeo. Para os avaliadores, habilitar a câmera é opcional daí, tá? Eu gostaria de pedir se alguém tem alguma dúvida antes de iniciarmos. Ninguém? Beleza, então. Só um momentinho. Eu não estou conseguindo acesso à lista dos avaliadores dessa sala. Por acaso os avaliadores se encontram e posso. Eu estou aqui, Milena está aqui. Helena, tá. Eu não consegui, eu devia ter colocado o nome aqui, né? Milena, avaliadora, não sei. Ah, não, é que eu tinha uma listagem, mas parece que essa listagem mudou um pouco. Daí, só para confirmar. Eu sou o Oscar. Não sei se tu falou uma coisa muito importante nesses 30 segundos, porque caiu minha internet e voltou. Acho que eu bati o pé no roteador, mas acho que está tudo certo, né? É a Milene, quem mais? Milena, Oscar. Oscar? Isso. É Emerson também? Sou É mesmo. isso, ah, tá, agora fechou. Eu estava só tentando identificar quem eram. Então, assim, eu vou disponibilizar um tempinho agora para vocês poderem estar se apresentando para o pessoal. Não sei se quem quer se apresentar primeiro, podem ficar à vontade daí.
Ok, posso iniciar aqui então. Eu sou o Oscar, eu trabalho na WEG Motores. Atualmente estou lá em Manaus, no Amazonas. Tenho 41 anos, sou formado em engenharia mecânica, atuo na empresa já durante 25 anos, sou formado lá no centro de treinamento. E estou aqui com bastante alegria aqui para compartilhar aí do conhecimento de vocês e entender como é que a gente pode contribuir para essa avaliação. Ok? Certo, muito obrigado. Boa noite, pessoal. Meu nome é Emerson. Eu atualmente trabalho na WEG, na parte da WEG Energia ali, na OEM de aerogeradores. Eu atuo como estagiário ali. Eu estou no décimo semestre de engenharia de controle e automação e estou aqui também para contribuir, o máximo que eu consegui. E aqui é a Milena, de Joinville, mas eu sou de São Paulo. Eu sou professora, fiz química, engenharia, mestrado, doutorado, essas coisas aradas todas. Mas eu gosto muito de estar junto da moçada, assim, para aprender, para me inspirar, para ver o que está todo mundo estudando. Então, estou bem feliz. Ano passado, eu estive como orientadora e até meus alunos foram agraciados, assim, no terceiro lugar, né, de trabalhos na área de ciências exatas. Aí eu gostei bastante e eu estou aqui para aprender com vocês e dar uns pitacos aí, que acho que eu falo bastante. Vamos junto. Certo, agradeço aos avaliadores por estarem aqui presentes nessa noite. Vou só tentar passar aqui para vocês um videozinho breve, tá? De boas-vindas à FEBIC. E aí nós damos início, então, à banca. Não sei se era para estar rodando o vídeo já, mas por enquanto não temos nada aí. Aqui também estava esperando para ver se ia começar, mas não deu início ainda. Tá quase, tá, gente? É que tá baixando aqui o. Eu acho que a internet tá dando uma oscilação. Se ele não abrir logo, eu já vou proceder, porque ele é só 30 segundos.
Infelizmente, o vídeo não está querendo ir. Então, a gente vai prosseguir, então, para as apresentações, tá bom? Então, a gente vai fazer a chamada agora da primeira equipe da noite. Da internet, assim, de vez em quando, uma coisa ou outra dá errado. Primeira equipe da noite. Espera só um segundinho, né? Eles estão identificados com o ID 258. Tendo como título Propagação Onda Eletromagnética na Prevenção e Mitigação de Desastres Naturais, da Escola Básica Professora Úrsula Kruger. Os alunos se encontram presentes? Não, acho que não são esses trabalhos, não. Eu pelo menos não tenho acesso a esse título mencionado ali. Não, gente, tem o 91, nós temos o 130, o 213 e 249. Acho que são esses, né? Se o Oscar e o Emerson puderem conferir. Isso, Tinha só mais um trabalho que não consigo enviar e a equipe, infelizmente, cancelou. Tá. Não, tá certo, é porque o documento aqui que estava aberto para mim, ele não tá certo, gente. É que eu tô com dois documentos em aberto, eu acho que ele foi atualizado. Tá. Não, beleza, vou puxar então esse daí. Eu acabei de identificar aqui. 91. Então, eu vou refazer a chamada, né? Tá. ID 91, jogo da memória para ensino da NR06. Vamos jogar online do Instituto Federal do Paraná. Os estudantes se encontram? Gente, liga a câmera aí, vamos ver. Pedro Henrique, Amanda, cadê? Somos só nós dois. Boa noite, somos nós. Ah, porque esse Graziele Rafael é orientador? Orientador e co-orientador. Ah, show então. Beleza. Então é Pedro e Amanda. Pedro e Amanda, certo. Então eu vou dar início aqui, né, ao vídeo de apresentação de vocês. A todos, hoje eu, discente, Pedro Henrique Leite Soares, em conjunto com a discente Amanda Volpato Pouco, estaremos apresentando sobre o nosso projeto de um jogo da memória para isso da norma regulamentadora número 6. Vamos jogar online? Na presente apresentação, nós abordaremos diversos temas, desde a introdução ao trabalho, a metodologia aplicada, os resultados e os resultados esperados. A segurança do trabalho.
todos. Hoje eu, Dicente, Pedro Henrique Leite Soares, em conjunto com a Dicente, Amanda Volpato Pouco, estaremos apresentando sobre o nosso projeto de um jogo da memória para a da norma regulamentadora número 6. Vamos jogar online? Na presente apresentação, nós abordaremos diversos temas, desde a introdução ao trabalho, a metodologia aplicada, os resultados e os resultados esperados. A segurança do trabalho, ciência responsável pelo estudo dos riscos de acidentes, incidentes e doenças ocupacionais dentro do ambiente de trabalho e disciplina responsável pela conscientização dos estudantes sobre esses riscos, tem papel fundamental no presente trabalho, pois ela fornece as principais normas, conceitos e fundamentos a serem seguidos para garantir a segurança dos trabalhadores. Nesse sentido, os acidentes de trabalho podem acontecer de diferentes formas e diferentes locais, e é essencial que seja realizado um acompanhamento junto aos trabalhadores. Nesse sentido, em 1964, foi se criado o Serviço Especializado de Segurança do Trabalho, mais conhecido como SISMED. E, no presente trabalho, ele tem como papel atuar de suporte técnico especializado, assegurando que todas as medidas tomadas no presente trabalho sejam eficientes. O presente trabalho tem como base a norma regulamentadora número 06. É uma norma especial, pois regulamenta o uso de equipamentos de proteção individual dentro do ambiente de trabalho, sem estar restritas a atividades econômicas específicas. A pandemia de Covid-19 trouxe mudanças significativas na forma de trabalho de aprendizado, impulsionando o uso de ferramentas digitais. Nesse sentido, o uso de métodos de aprendizagem, que vão além do papel e da caneta, se mostraram cada vez mais presentes no mundo. E, nesse sentido, em pesquisas, o uso de jogos digitais passou a auxiliar os professores na formação de material didático para as aulas. E, como dito por Sabel, 2022, o uso de jogos digitais faz o estudante protagonista, participativo e autônomo, auxiliando no processo de aprendizagem dele. Então, nas indústrias, tem uma falta de cultura de segurança muito grande, que é a falta de conscientização dos trabalhadores. Eles não usam os EPIs por negligência, porque às vezes os EPIs por ele da empresa não encaixam quando precisam ser usados junto com outros EPIs também. E o ensino delas, o ensino tradicional, que é o quadro, a caneta e papel, ela pode não ser o suficiente para determinada aluna aprender, e principalmente porque as normas elas são compostas por textos extensos e com palavras técnicas e jurídicas, que dificultam o aprendizado daquele trabalhador que é um pouco mais de idade. E assim a gente pretende desenvolver uma didática interativa por meio de um jogo que pode chamar a atenção do aluno por meio de figuras, onde um jogo que já é conhecido, e ele vai complementar o ensino tradicional. Ele não vai invalidar totalmente o papel, a caneta, e assim pode auxiliar também os professores na hora de ensinar, pois é algo muito, muito complexo, principalmente porque, como eu disse, tem as palavras técnicas. Então, como foi dito, o objetivo é desenvolver um jogo de memória sensível em plataforma web como uma ferramenta didática para o ensino e aprendizagem sobre segurança do trabalho. Entre os anos de 2019 e 2022, por ano, teve em torno de 500 mil de acidentes em trabalhadores, principalmente na área de indústrias, usinagem, e trabalhadores em hospitais. Em 2020, por causa da pandemia, abaixou um pouco esse número, só que os óbitos eles aumentaram. Indo de 2019, que era 0,30%, em 2020 ele subiu 0,10%, ou seja, formou 0,40% de óbitos desses 446 milhões de acidentes. E isso evidencia a falta, às vezes, da empresa de fiscalização, a falta de uso dos EPIs ou a falta de ensino em faculdades. Então, isso pode acontecer por causa da falta de interesse dos alunos da faculdade, às vezes, a falta da empresa promover treinamentos, a conscientização ou até a entrega dos EPIs e como usá-los corretamente. Então, como metodologia, nós lemos pesquisas principalmente sobre o ensino da segurança do trabalho, também lemos sobre o ensino lúdico, que envolve em outras áreas, e foi encontrado bastante metodologias como essa em matérias como história, matemática, mas segurança do trabalho é uma área que ela não é muito desenvolvida nessa parte de estudos. Então, foi encontrado alguns trabalhos, como o de Pereira e Ruas,
onde as autoras fizeram um tabuleiro para o ensino de segurança do trabalho em uma empresa. E vamos usar a metodologia delas na aplicação de formulários por meio do Google Forms, que nós escolhemos essa plataforma por ser mais acessível. E vamos aplicar um formulário antes do jogo sobre o que o aluno acha sobre o ensino de segurança do trabalho, quanto ele entende, e um depois de qual método ele acha melhor e como ele achou do jogo, a interatividade do site, e para a questão de poder melhorar o jogo nas próximas aplicações em sala. Para a estruturação do presente jogo da memória, foi utilizado a codificação de três linguagens, sendo elas o HTML, linguagem de marcação utilizada para a estruturação do presente site, o CSS, utilizado para a estilização do presente site, e o JavaScript, que está por trás de toda a lógica de programação por trás do nosso jogo da memória. Então, como resultados, nós já temos a estilização do site, aqui como na tela de login, onde o jogador pode colocar um nome, que precisa ter de 4 caracteres acima, para ele conseguir jogar. Temos a tela do jogo também, que possui as cartas. Na esquerda tem uma caixa de texto com um texto explicativo, que vai aparecer quando o par for encontrado, como está mostrando ali. O par ficará cinza e vai ter um resumo sobre o que é aquele perigo para que ele é usado. Também temos a tela de instruções, que fala sobre como é feito o login, como jogar e como o jogo ele se integra ao ensino. E aqui alguns dos resumos das inscrições dos EPIs que vão aparecer no site. E como resultados esperados, nós temos que no final queremos um maior engajamento com o tema segurança do trabalho, daqueles da tese que não é da área, né? Principalmente crianças, às vezes, por acharem um jogo online, chama mais atenção. E assim poder ter uma disseminação dos conhecimentos sobre segurança do trabalho é maior, né? Levando conscientização a todo mundo. E aplicar novas páginas, funcionalidades no jogo, como é mostrado ali no exemplo. Colocar mais 2 níveis, nível intermediário e nível difícil. Colocar um menu acessibilidade, onde vai ser possível aumentar as letras para aqueles que têm algum problema de visão, têm um problema com letras pequenas. Uma página teste seus conhecimentos, que vai ser como um formulário, que pode ser usado antes ou depois do jogador começar a jogar o jogo da memória. E estude aqui, que vai ser uma área que vai ter todos os resumos, só que sem precisar jogar. Se você quiser encontrar os pares, eles vão estar todos listados com a respectiva imagem do EPI. Obrigada pela atenção. Certo. Agora, então, eu gostaria de estar disponibilizando o espaço de 5 minutos para que os estudantes Pedro, Henrique e a estudante Amanda Volpato possam estar fazendo suas considerações finais. Bom, então, obrigada pela presença de todos, os avaliadores. A gente, principalmente na área que nós moramos, tem algumas usinas, principalmente as de ração, e a segurança do trabalho ela vai poder ser aplicada, né, por meio de jogo, que vai ser acessível a qualquer público, desde que tenha um navegador de internet e uma rede boa, estável, e usado na área rural também, por exemplo, em colheitadeiras, plantadeiras, que às vezes fica alguém em cima do equipamento, não é o recomendado, assim, levar mais conscientização, diminuir o número de acidentes e melhorar a qualidade de vida, que às vezes a pessoa pode se invalidar por causa de algum acidente, perdeu a perna. Daí, por mais que tenha o governo pague por causa daquele acidente, a própria empresa tem uma indenização, ainda ele vai ser mais afastado de algumas coisas que eles não vão poder mais fazer. Uhum. E o uso de um site, ele minimiza as dificuldades das barreiras geográficas. Ou seja, esse jogo ele não vai estar restrito somente ao nosso campus. A gente pode expandir esse ensino da norma regulamentadora 6 para todo o Brasil, para diversos campus e diversos institutos. E o uso das figuras didáticas
ele pode auxiliar no aprendizado, não só para os estudantes de engenharia, como ele pode estar sendo aplicado para diversas turmas de diversos níveis, porque é um jogo de fácil acesso que todo mundo já tem familiaridade. Agradeço novamente aos estudantes. Alguém levantou a mão ali? Por alguma dúvida? Com licença, tudo bom? Tudo. Eu sou Paulina e com minha colega a gente percebeu que o número da nossa apresentação não está aparecendo aí. Daí a gente está preocupada por saber se deu algum erro na inscrição, porque acho que a gente não está conseguindo apresentar hoje, então. Tá, faz o seguinte, coloca ali no chat o nome do projeto de vocês, aí eu entro em contato com a equipe, aí eles já te direcionam para a sala correta daí. Não, mas aqui essa é a sala, aparece lá no Coisa, no documento que vocês mandaram. Qual que se puder colocar ali no chat o nome do teu trabalho, do teu projeto, eu vou te respondendo pelo chat, só para não interromper, pode ser assim? Sim, obrigada, desculpa. Não, de nada, sem problemas. Eu gostaria agora de dar, então, a palavra, né, para os avaliadores poder estar fazendo, né, seus complementos, suas orientações. Vocês querem que eu vou chamando vocês ou vocês gostariam de estar sendo uma coisa mais dinâmica e cada um fala um pouquinho? Senão eu posso estar chamando também. Olha, eu falo esse, e aí a gente vê se... Vai alternando, né? Posso começar. A gente tem... Desculpa, a mestre de cerimônias aqui, qual que é seu nome? É Brena. Brena, tá, Brena. Então tá. Eu vou abrir aqui o documento que eu fiz em relação... Eu tenho quantos minutos, Brena? 5 minutos. Só 5 minutos, escrevi 3 páginas aqui, depois eu vou mandar para eles. Peraí. Então, parabéns, né, a Amanda e ao Pedro. Então, primeiro aqui, eu acho muito legal quando a gente consegue unir a ciência em prol da sociedade, assim, eu acho muito elegante, né, essa forma de trabalho, eu achei muito legal. Tem um parágrafo ali que vocês fizeram, que eu achei maravilhoso, sobre jogos de tabuleiro, assim, foi um parágrafo que eu achei lindo, falei, nossa, né, que bacana, né, moçada tá escrevendo bem. Agora eu vou por partes aqui, do resumo da introdução, alguns tópicos que me geraram dúvidas, e assim, como eu sou revisora de artigo também, às vezes a gente precisa, por mais que a coisa seja bem mão na massa, a gente precisa escrever numa linguagem acadêmica, já que a gente está indo para um congresso científico, né? Tá? Então, vou seguindo aqui meu roteirinho, e vocês me falam, tá? Primeira coisa é as normas, né? Que tem EPI, tem NR06, então a gente precisa escrever equipamento de proteção individual e entre parênteses EPI. Sabe? Então, a primeira vez que aparecer essa palavra, a gente precisa escrever por extenso e a sigla entre parênteses. E aí, nas próximas vezes que ela aparece, aí tu pode pôr só a sigla, fica até mais fácil, tá? Então, vejo que às vezes aparece entre parênteses, às vezes aparece a palavra inteira ou não. Vocês podem adotar isso, né, ao longo do trabalho. Dá uma olhadinha nas regras de ortografia, que são bem chatas em relação aos hífens, né, tem a nova regra gramatical aí, é bom dar uma olhadinha em hifenização, eu vi algumas coisinhas, embora não seja prof de português, né. No resumo de vocês, não tinha ficado claro para mim quem que usar os jogos, né, eu assistindo ao vídeo, eu percebi que pode usar uma criança, pode dar para os meus filhos brincarem e aprender, mas lendo, né, se eu tivesse só um artigo de vocês para ler, no resumo, não havia ficado claro se o jogo ia ser para os profissionais que estão lá na área ou por estudantes que vão atuar. Eu entendo que é para todo mundo, mas a parte escrita no resumo não deu para eu entender. Tá? Agora eu já estou passando para o relatório sucinto, né? Vocês comentaram assim, existiram óbitos significativos, mas assim a gente precisa falar quantos, ou não fala, se vocês não sabem, muito, gente, eu não tenho certeza, não vai dar tempo de pesquisar, então não fala.
que a gente fala óbito significativo. Então, significativo para quem, né? Pode ser 20, 200, 2 mil, sabe? Então, ou eu tenho esse número, ou pula, deleta essa linha e boa, tá? Vamos ver o que mais aqui. Ah, eu achei muito engraçado quando vocês falaram quadro e giz. Eu falei, meu, essa moçada sabe o que é giz ainda, né? Porque eu acho que vocês podem só escrever aulas tradicionais versus aulas que envolvam tecnologia. Eu acho que fica mais elegante, sabe? Porque quando a gente faz um trabalho, ele é para a posteridade, assim. Ele não é só para a FEBIC, né? Você pode usar ele e a gente, vocês podem ganhar credenciais, irem para outros congressos, ou pode ser parte de um projetão de vocês no futuro, a gente não sabe. Então, usar giz, lousa, papel, caneta, abole isso aí, põe tradicional e uma aula mais atual, assim. Vocês falaram ali também nos resultados do CSCSS, né? Então, precisa isso aí, tem que estar na metodologia, tá? Nesse CSS, aí tem que dar uma explicadinha, nem que for um parágrafo. E, queridos, eu tô indo rápido que a Brena falou que só posso falar 5 minutos, né? Pera lá. Mas qualquer coisa, vocês me perguntem, tá? O vídeo eu achei legal, já tô no vídeo, né? Deixa eu ver, pera lá. Tá. O vídeo eu achei bem legal de vocês. Vou dar uma dica que eu aprendi lá no mestrado. A gente tem uma dica que chama 7x7. Então, a gente escreve num slide, no máximo 7 linhas e no máximo 7 palavras em cada linha. Aí eu achei o slide de vocês meio cheios, tá? Pensando, né, que vocês vão fazer um banner bonitão, aí vocês vão ser aprovados, né, e já vão fazer um banner bem caprichado, então foge um pouco desse modelo. E sugestão também é para vocês usarem algumas outras ferramentas de slide, tem o Canva, tem o SlideGo, tem o SlideShare, sabe, para ficar... Eu tenho 40 e poucos anos, vocês são muito jovens, vocês podem fazer uma apresentação assim mais colorida, com bichinho, uma coisa assim, mais com a cara de vocês, sabe? Não que vocês pareçam bichinhos e coloridos, mas alguma coisa mais jovem. Eu lembro quando eu estava no meu mestrado, lá na USP, eles falaram assim, tem que ser azul, a letra tem que ser desse jeito, tem que ter a logo desse jeito. Então, aproveita a liberdade que esses projetos, essas feiras dão, e vocês podem ser criativos, assim, acho que vale bem. Assim, então, da parte escrita de artigo, são essas minhas observações, né? Mas eu gostei bastante. Eu também dou aula de laboratório de química, e a primeira aula é uma chatice, segurança, o que pode, o que não pode, tá? Aí eu também faço uma aula gamificada, assim, tipo um joguinho, né? Bem, bem simplão, tá? Bem roots, bem raiz. E aí eles aprendem de uma forma brincando, né? Eu achei bem bonitinha a tela, a ideia de ter a carta e de ter a explicação, então a pessoa pode ter níveis, assim. Eu acho bem válido e eu gostei do trabalho de vocês. Agora vamos deixar o Emerson e o Oscar falar também, né? Acho que é isso, né, Brena? Mas obrigada pela oportunidade de eu ter lido o trabalho de vocês, tá, queridos? Sigam aí, tá bom? Falei meio rapidinho, mas qualquer coisa a gente pode se achar por aí. Vamos lá. Agradeço, né, as considerações e os comentários pela avaliadora Milena. Agora eu gostaria, então, de convidar o avaliador Emerson, por gentileza. Claro. Eu fiz a minha avaliação também em formato de texto, mas como a Milena também já mencionou bastante... tópicos ali que eu ia falar, eu vou mais mencionar a minha resenha, então vai ser mais curtinho, por conta que já foi falado bastante aí, mas enfim, né? O trabalho aí... Fazendo bullying comigo, Emerson. Não. É que falou tão bem que aí vai que eu fale algo ruim, tô brincando. Aí, mas voltando, né, o trabalho, né, ele destaca essa importância, né, dos jogos educacionais, né, como uma estratégia inovadora para melhorar essa junção, né, entre o ensino e a aprendizagem, né, e numa área que é essencial, né, por exemplo, eu no ensino médio, eu não
tinha nem conhecimento da área de segurança do trabalho, né? E aí é um ponto muito relevante que vocês já estão tomando conhecimento, né? É, no momento ali vocês estão fazendo na NR6, mas provavelmente vocês já tomaram conhecimento de outras NRs importantes ali, e isso é essencial, né? E isso é muito bom, né? E também o jogo, né, tem como objetivo conscientizar, né, e capacitar os trabalhadores sobre a utilização de EPIs, né? A Amanda tinha mencionado ali que na região de vocês teve acidentes, etc. Então, é um ótimo objetivo, né? E também, essa parte da programação ali que vocês utilizaram, né? O back-end em Java, JavaScript, né? Aí o front-end já utilizaram o CSS, HTML, e essa união, né, da área de tecnologia, assim, com uma área de segurança do trabalho. Então, é algo que deu bem certo, né? Então, eu parabenizo vocês aí, a Milena também já complementou essa parte, e eu achei muito bom o trabalho de vocês, e tão de parabéns, né? Eu encerro aí a minha resenha. Agradeço, né, os comentários e observações ali apontadas pelo avaliador Emerson, e agora gostaria então de estar convidando o avaliador Oscar, por gentileza. O Oscar falou que está com problemas, vai se ausentar e logo retorna. Então, vocês se livraram de um, eu acho. Então, né, eu só vou dizer para os estudantes, pode ficar tranquilos, tá? Que ele tem acesso ali tudo, né? Tudo que os avaliadores aqui estão comentando aqui durante a banca, né? Eles também têm um documento ali que eles vão estar formalizando, tá? Então, provavelmente ele vai estar fazendo esses comentários, essas considerações ali posteriormente. Então, eu gostaria, né, de parabenizar a apresentação dos estudantes e também, né, mais uma vez agradecer aos avaliadores. Agora, então, a gente vai dar continuidade para a segunda equipe da noite. Tá aqui, vendo aqui, só estou verificando aqui a relação para não chamar errado de novo. O ID130, tendo como título do projeto Desenvolvimento de um Gerador Eólico a partir de Turbinas Savonius. Os estudantes, Pedro Henrique, é só um estudante, né? Pedro Henrique Nicolosi. É isso? Oi, sou eu, sim. O outro nome que tem aí pode ser meu orientador. Ah, tá. Beleza, então. Vou, então, agora estar apresentando o seu vídeo, tá bom? Tá bom. Meu nome é Pedro Guerreiro, meu orientador é o Michael Santos, hoje eu vou apresentar para vocês o meu projeto, que é o desenvolvimento de um gerador eólico horizontal a partir da turbina Savonius. Bom, vamos lá. A matriz energética mundial é composta 66% de combustíveis fósseis. Esses combustíveis, quando queimados, e para gerar energia, geram CO2. Isso é um problema muito sério que gera aquecimento global, que já é um problema de aquecimento comum. Tão sério é esse problema que já tem dois ODSs que estão justamente nessa área, que é o 7 de energia limpa e acessível e o 13 de ação contra a mudança climática, que são justamente onde o meu projeto se encaixa. Para resolver esse problema, o caminho é justamente, como fala aqui, energia limpa. No caso da energia eólica, ela tem um potencial gigantesco, cerca de 7 vezes a demanda, a capacidade atual de produção de energia do Brasil, nesse momento. Só que ela tem alguns problemas, que são a fauna afetada, quando aplicada, a sua baixa aplicabilidade, porque não dá para pôr ela em todo lugar, e até também
o grande espaço ocupado e a baixa potência por diâmetro que esse tipo de rotor tem, que são a principal causa da baixa aplicabilidade, né? Então, assim eu defini minha questão problema, que seria como seria possível transformar energia eólica em energia elétrica de forma mais eficiente utilizando diferentes tipos de hélices para as turbinas. Bom, logicamente, eu fui procurar diferentes tipos de turbinas, estudei bastante, e eu cheguei nesses quatro tipos de turbinas, que são os mais importantes, mas no meu projeto, a gente vai focar aqui na Savonius, que é o que eu vou desenvolver aqui. Por que que eu escolhi ela para desenvolver no começo de conversa? Eu escolhi porque ela tem uma simples construção, e ela também é uma turbina que ela tem uma alto torque por diâmetro. Só que é uma turbina que ela é considerada de baixa eficiência por conta do seu funcionamento, que eu vou explicar agora. Basicamente, todas as turbinas Savonius, elas têm as pás resistentes, que são as que vão contra o vento, e as pás motoras, que vão a favor do vento. O quanto de energia a turbina vai gerar, o quanto ela vai girar, é indicado por o quanto a mais a pá motora tem de arrasto do que a pá resistente. A partir disso, eu defini a minha hipótese que a partir das literaturas de Zemamou, que é um homem que estudou muito sobre os assuntos de turbinas eólicas e até na turbina Savonius, como seria a partir dos estudos de Zemamou, sobre a aerodinâmica das hélices Savonius, seria possível o aperfeiçoamento do sistema de utilização de arrasto do ar para o funcionamento de turbinas eólicas, capazes de transformar a energia cinética em energia elétrica de forma mais eficiente e com melhor custo-benefício, utilizando uma metodologia experimental. Essa é a minha hipótese. O objetivo do meu projeto é desenvolver um modelo de gerador eólico horizontal, utilizando a turbina Savonius, capaz de operar em diferentes fluxos de vento, de forma mais eficiente e ainda por cima, tendo um bom custo-benefício. Uma alta aplicabilidade também. Ou seja, uma alta aplicabilidade, né? Então, assim eu defini a metodologia que está aqui. Meu projeto é dividido em três etapas. A primeira etapa foi a fase mais inicial do meu projeto, em que eu defini essa hélice proposta, a Savonius. Depois, eu defini as equações de curvaturas geométricas. E a partir dessas equações de curvatura, eu fui para o software de modelagem 3D OnShape, onde eu modelei as turbinas, e depois eu fiz a simulação no software SimScale. Esse software é um software de dinâmica de fluidos, em que eu simulei um torno de vento, esse no meu caso, e depois eu peguei os seguintes dados de pressão mínima e máxima para poder comparar justamente a eficiência da turbina. Na etapa 2, eu peguei essas mesmas quatro turbinas que eu modelei e testei no software, e testei em outro software, que é o ENSYS, que faz a mesma coisa, só que ele é um software industrial, muito mais complicado e muito mais complexo. Ele é capaz de simular muito mais coisas com maior precisão. Nesse software, essas turbinas que eu passei, eu fiz com uma velocidade um pouco maior, que eu vou mostrar daqui a pouco, foi de 1 metro por segundo para 10 metros por segundo, quando comparado, sendo antes, a etapa 1, para poder validar que as turbinas, elas independem da velocidade para ser a mais eficiente, as curvaturas independem da velocidade para serem as mais eficientes. A partir disso, eu analisei essas curvaturas e decidi qual delas era a mais eficiente, validando justamente isso, o processo que eu já tinha feito. E aí sim, com a turbina mais eficiente, eu passei para a etapa 3, onde eu decidi as modificações que seriam possíveis a partir do que parecia estar atrapalhando na eficiência da turbina. Eu modelei elas no software OnShape, fiz a simulação no software ENSYS, onde eu simulei um turno de vento, e depois eu fiz justamente essa mesma análise, vi se melhorou, se piorou, e depois eu comparei a turbina inicial com a final, para ver quão boa foi a minha melhora e quanto eu melhorei. Bom, agora vamos para os resultados, que aqui tem a etapa 1. Aqui temos desenhos das turbinas, o primeira etapa do software OnShape. Aqui, vale lembrar que essa turbina aqui, a de semicircunferência, é uma turbina que ela como controle do meu projeto, porque os estudos em turbinas Savonius são feitos a partir dessa turbina aqui. Então, na etapa 1, a melhoria que eu estou fazendo é justamente mudar a curvatura da pá. Bom, aqui temos os resultados do software SimScale, podendo já, a partir desses resultados, já é possível ver que a Braxtokrona é uma turbina que deve ter que tem justamente uma eficiência maior dessas daqui, a partir dessa análise, mas a análise mais completa, entre aspas, foi feita na etapa 2, onde eu utilizei esse software que é muito mais complexo e até me permitiu entender o que estava de errado na turbina para poder melhorar. Esse software tem até uma análise 3D, é muito mais completo, para poder melhorar e resolver. Aqui está de semicircunferência, a turbina é controle, e dá para você ver essa área de baixa pressão aqui, essa inconsistência, ó, esse gráfico aqui é de cor fria para quente. Quanto mais quente, maior a pressão, quanto mais fria, menor. Então, dá para você ver que nessa parte aqui, você tem uma área de baixa pressão que segura essa pá, atrapalhando o movimento da turbina, e justamente na parte aqui vermelha, que é a parte que não se concentra mais o ar, que empurraria justamente a turbina, você tem uma pressão, um acúmulo de pressão inconstante que acaba atrapalhando. Aqui dá para você ver também isso. Aqui tem uma comparação das simulações feitas no software ENSYS já.
E a partir desses resultados, foi possível fazer a análise e concluir que a turbina Barak-Stockhorn, essa daqui, é a mais eficiente para ela possuir a maior diferença entre pressão mínima e máxima, ou seja, entre o arrasto da pá resistente e o arrasto da pá motora. A partir disso, eu fui para a etapa 3, onde eu modifiquei essa turbina, onde eu defini as modificações e modifiquei essa turbina para conseguir essa melhora. A primeira modificação feita foi justamente para tentar resolver esse problema do baixo acúmulo de pressão nas turbinas Savonius. Foi colocar uma face superior e uma face inferior aqui, impedindo que o ar escape por essa parte, assim concentrando melhor a pressão por toda a pá. Bom, a primeira modificação que eu fiz foi justamente a pá superior e inferior que eu estava falando, e a diferença que eu tive foi de 77,0572 Pascal. Essa diferença ela é um pouco menor do que a outra turbina, mas quando combinada com a remoção do eixo, que nesse caso foi a segunda modificação que eu fiz, que está aqui, onde eu removi esse eixo, olha, antes o eixo era sólido e redondo. Agora o eixo foi removido, permitindo que o ar passe da pá motora para a pá que era resistente, assim aliviando a área de baixa pressão que se formava aqui e ainda permitindo que a pá motora, que a pá resistente, se torne uma pá motora fazendo trabalho para a turbina girar. Assim, a diferença entre a pressão máxima e mínima aumentou, e assim como resultado, a partir dessas modificações, eu posso comparar a turbina inicial, como eu tinha falado, que era a turbina de semicircunferência, que teve a diferença de 16,51, com a turbina final, que é uma turbina que, se você pode ver até no próprio desenho, que a área aqui ó, é muito mais constante, é muito mais uniforme a cor vermelha, e até a cor aqui, ela é muito menos azulada e mais esverdeada, o que se você for olhar na escala, você consegue ver a diferença. Também aqui, a área de baixa pressão, a área constante, e essa turbina com a área já esverdeada, com um tom mais próximo de zero, tudo indicando uma melhor performance e uma melhor eficiência. Esses são os resultados finais, esse é todo o meu... É só isso, muito obrigado. E assim eu posso concluir que essa turbina, ela foi a melhor, ela conseguiu sim se demonstrar mais eficiente do que as outras, diminuindo a força com as pás, como eu tinha mencionado, e ainda permitindo um maior trabalho pelo acúmulo de pressão mais uniforme por toda a pá. Bom, aqui estão algumas referências bibliográficas. Travou a tela aí, né, pessoal? Porque aqui tá tudo travado ainda na referência. É, o vídeo acaba aí mesmo. É, acaba aqui. Nem precisa, viu, Pedro, pôr referência no slide assim. Ah, tá bom. Tá. O seu orientador foi muito chato. falando. Ele tá aí do seu lado quietinho ou não? Não. É porque quando meus alunos apresentam, eu fico escondida do lado só ouvindo. Quer começar, Emerson, agora? Não, eu só queria falar uma coisa, que no relatório, tem resultados, para poder enviar o relatório, para poder finalizar, os resultados, eles não são, eles pararam na segunda etapa. A terceira etapa já foi uma coisa que eu fiz depois do relatório que foi enviado. Só queria falar isso mesmo. Agradeço ao estudante. Não sei o que aconteceu aqui, o notebook desligou, mas eu estou ligando ele novamente. Eu gostaria então de convidar o avaliador Emerson, por gentileza. Opa. Eu vou seguir também, que eu havia... Da mesma maneira que eu fiz antes, né? Aí provavelmente a Milena também vai seguir o mesmo padrão. Então, falar um pouquinho sobre a minha resenha, né? Essa área ali, eu não vou focar muito, né, falar sobre gerador eólico e tal, mas
Conforme tu mencionou ali, né, a gente está sempre em busca de energia limpa, né, e querendo ou não, a parte de um gerador eólico ali, eles são, ainda são considerados, né, uma energia limpa, né, tem alguns pontos, né, que tem que ser levados em consideração, né, pode ter poluição sonora, ambiental, né, tem todos esses quesitos, assim, tem alguns problemas que tá surgindo hoje por conta do descarte das pás também, não foi utilizado materiais recicláveis, então tem bastante problema de descarte de pá agora, mas ainda é considerado um método de energia limpa, né, e ter uma pesquisa nessa área, né, conforme a tua, é o que torna o trabalho bastante relevante, né. Além disso, tu também utilizou essa união dos softwares ali, né, a parte do Onshape, né, eu já utilizei o Onshape, ele é muito poderoso, eu utilizei para na parte de robótica ali, para desenvolvimento 3D de alguns materiais ali que eu precisava. Eu não sei se tu chegou a utilizar o browser dele, eu não sei se ele tem para desktop, mas ele é bom porque consegue acessar em qualquer lugar e etc, então é free também, é muito bom, né? Outro ponto também é a parte do ANSYS, que esse software, ele realmente é um software muito poderoso para simulação de parte de engenharia, né? Ele engloba muitas áreas, né? Desde a parte estrutural ali, fluido dinâmica, multifísica, então ele é um baita, baita software, né? E essa parte de, essa disseminação, né, que tu fez ali de informação, desde a parte do estudo, né, da turbina Savonius para geração de energia, é o que torna teu trabalho, na minha opinião, né, tão, tão relevante, né? Tu conseguiu tirar da tua ideia ali, conseguiu fazer uma simulação desde do zero, etc, e conseguiu juntar tudo isso, então isso é o que torna bastante poderoso, né, essa disseminação de informação, né, e também a pesquisa nessa área, né, de geração de energia, né. Então, tá de parabéns aí, a tua oratória também na parte da apresentação é muito boa, então aparenta tá bem descontraído e tal na apresentação e passa uma confiança, assim, né? Então, tá de parabéns aí, Pedro. Muito bom. Muito obrigado. Tô feliz. Agradeço ao vereador Emerson. Agora eu gostaria de convidar a vereadora Milena, por gentileza. Estamos aqui. Então, tá bom. Vou seguindo. Pedro, eu achei extraordinário. Você é do Colégio Dante, né? Eu fui orientadora de um trabalho aí, 2008, alguma coisa, quando eu estava fazendo meu mestrado, assim. Bem legal, vocês têm projetos bem bacanas, né? E eu acho muito legal um aluno, assim, no ensino médio, usar essas ferramentas de engenharia. Só fiquei triste porque eu fico o dia inteiro ouvindo meu marido aqui falando que ele trabalha com esse negócio aí também de modelamento, né? Ele também trabalha com ENSYS, minha orientadora, professora de mecânica dos fluidos. Eu falei, meu Deus do céu, até aqui o povo está me perseguindo, né? Mas eu acho, assim, é fantástico, né? Um aluno, né? Uma pessoa da sua idade, já está mexendo com softwares, né, dessa categoria, assim. Uma outra coisa que eu achei que foi muito bem feito, né, você escreve muito bem. Você adiantou o vídeo para falar bastante, ou você fala rápido igual eu, assim? Eu tive que me esforçar para falar rápido. Nossa, porque eu lembro quando eu fiz com os meus meninos também, era difícil falar só em 8 minutos. Mas, enfim, você fala super bem, escreve muito bem também. A contextualização que você deu ali de falar do IPCC é muito boa também, né? Tem o professor Carlos Nobre, foi meu professor, que faz parte desse painel de mudanças climáticas e está bem contextualizado. Agora vamos lá. Nos slides, o que aconteceu e o que eu achei que você pode
Teve algumas informações que eu só consegui entender olhando as tabelas do que estão na apresentação, tive que dar um print, porque elas não estavam no texto escrito. Aí eu vou te falar quais são, você vai anotando aí, tá? Então, nos slides, o que eu pensei nos slides? Tinha alguma frasezinha incompleta num slide outro ali, no que refere-se à parte de pás motoras, e aí faltou um pedacinho ali. Essa imagem que você tem em 2 minutos e 47 segundos, tem que estar no artigo, tá? Tu anota aí e vê qual que é. Aquela outra imagem que você apresentou em 6 minutos e 31 segundos, que você chamou de diferença na imagem, quando você coloca os valores mínimo e máximo, você chamou de diferença ali a soma, né? Acho que não é a diferença. Depois você dá uma conferida, tá? Eu fiz a tabelinha aqui, peguei Excel, refiz alguns cálculos, eu vou chegar lá. Que mais? Essas duas imagens eu escrevi assim, bem chata, tem que estar no artigo, porque elas são muito boas, tá? Uma outra coisa que eu conferi com a minha professora aqui, é que o ENSIS, ele não usa mais elemento finito, tá? Agora é volumes finitos, tá? É questão de nomenclatura, só a forma de cálculo dele. Então, assim, falou super bem, contextualizou, né? Maravilha. Agora vamos para a parte do artigo, tá? Logo na primeira frase ali, tem uma repetição de palavras, dá uma olhadinha entre as figuras 1 e 2, tem uma palavra que se repete 3 vezes ali. Gente, é bem normal, tá? Quando eu fiz várias iniciações, mestrado, doutorado, parece isso aí bem tranquilo. Tá? Uma coisa que eu achei que você podia vender teu peixe melhor é falar por que que é legal usar esses softwares, né? Qual que é a vantagem? Sabe, pega um parágrafo ali e coloca. A gente usa essas simulações para redução de custos, de materiais, tempo de máquina, matéria-prima, e por isso que na engenharia hoje é cada vez mais utilizado, sabe? Então, acho que faltou ali na introdução vender um pouquinho o peixe de por que num estudo, né, nesse cenário caótico ambiental, por que que a gente pode ganhar tempo, né, diminuir erro, otimizar tudo isso que eu mencionei usando os softwares, tá? Então, acho que aí pode colocar um parágrafo sobre isso. Na parte de materiais e métodos, ela tá muito bem escrita, tá? De verdade, assim, eu sou bem chata, tá? Para revisar periódico, que revisa, assim. Então, ela tá bem escrita, tá bem clara. A tabela 1, tá? Anota aí, a tabela 1, ela é muito importante. Tem figuras 3 e 5, acho que elas estão com o número trocado, tá? A figura 3 está escrito 5, alguma coisa assim. Agora, já chegando na parte de discussões, tem coisa boba aqui, que é só de padronizar, sempre usar a letra maiúscula, ou sempre usar minúscula. Em alguns pontos, você põe os Savonius com S maiúscula, S minúsculo. Então, se você quer já, né, se programar para um artigo, para fazer relatórios, dependente da área que você vai atuar, é legal a gente já aprender, manter esse padrão ali, tá? E na a sequência de apresentar, sabe? Então, por exemplo, você apresentou a receita de bolo A, a B e a C. Aí, um pouquinho mais para frente, você mudou. Aí você falou a D, a A e a B, sabe? Só mudou a ordem. Então, quando você chegar nos resultados, ali para discutir, tenta seguir sempre a mesma sequência, sempre a semicircunferência primeiro, sempre a 1/4, sabe? Sempre aquela sequência. Só tem 1 minuto, gente, tem a parte principal que é aqui, ó. Naquelas tabelas que eu comentei com você, que estão nos slides, mas não estão no artigo, naquele primeiro software, que é o SimScale, que você usou, você tem ali, ó, pressão mínima, pressão máxima e a diferença, né? Que dá 5,8. Aí eu fiz a soma ali, que deu 3,6. Eu fiz isso para cada um dos modelos, tá? Beleza? Quando a gente faz para o ENSIS, tá? Aí tá ali, por exemplo, a semicircunferência, né? Que é a sua situação de contorno. Menos 131 com 147, a diferença dá 279. Não dá 16,51. Aquele 16,51, ele dá quando é a soma, sabe? Então, não sei se foi alguma questão
assim, de eu preciso só mais um minuto, tá bom? Brena, eu vou, Brenda, eu vou te ouvir ali. Então, assim, eu só não entendi isso, porque no slide, eu queria só que você me explicasse, né? Porque no slide você fala a diferença, mas se você calcula a diferença, ela não dá 16. Por que isso? Ela dá 279. Posso falar? Claro, querido. É porque o que acontece é o seguinte, eu esqueci de falar no vídeo, só que o que acontece? A primeira etapa, a análise que eu fiz no SimScale foi uma análise análoga em que os ventos que eu utilizei no software são a 1 metro por segundo. Tá. No software ANSYS, como eu já tinha os resultados de 1 metro por segundo, eu comecei a fazer as análises a 10 metros por segundo, até para dar para visualizar melhor as áreas de alta e baixa pressão, tudo. É isso, acho que você escreveu. Entendeu? E é por isso que dá essa diferença nos valores, porque esse valor aí é a pressão de é a pressão em pascal. Então, se a velocidade aumenta, a pressão vai ser maior. Só que, no caso do software SimScale, os valores eles estavam invertidos na hora que eu fiz a conta e eu acho que eu deixei passar, se eu errei a soma. Ai, graças a Deus, que foi só isso. Tá? Então, Pedro, faz assim, ó, porque eu quero te ver lá em Pomerode, tá? Pra nós comer chocolate dando galho. Olha só, você só, acho que só inverteu mesmo. Você pega ali, tá tudo em Pascal, eu peguei o artigo, tal, o que você cita, acho que é o Zema Moa ali, deu uma olhada, né, nele, então acho que foi isso que você mencionou, né? Pressão mínima, pressão máxima, faz a diferença, vê quanto dá. Pressão mínima, pressão máxima, faz a soma, vê quanto dá. Aí, que faz assim, ó, faz isso para tudo que você fez no SimScale e faz tudo isso que você fez no ANSYS. Aí eu até entendo que você disse que tem é uma pequena diferença, né? Porque o cicloide que daria uma diferença maior. O cicloide daria 344 e eu fiz as continhas aqui. E essa braquistócrona travei, guri! Mas essa daí dá 321, mas eu entendi. Com a remoção do eixo, ainda vale a pena usar essa. Tá? Então, assim, talvez se você precisar, eu posso descrever, tá? É só dar uma revisada nisso. Você faz a soma entre as duas pressões máxima e mínima e faz a diferença também, que acho que você só inverteu o valor, tá? A remoção do eixo, eu não sei se você precisava entrar nisso, talvez assim, como projetos futuros. Porque quando a gente remove um eixo, não sei se o negócio ia ficar muito flexível, se podia, sabe? Acho que você podia só mencionar considerações futuras, porque eu acho que pode gerar tensão, pode colapsar, sabe? Ou até você pegar aqueles gráficos no futuro, assim, se você gostar desse assunto, de malhas, sabe? Que aí você tem uma noção dessas rachaduras. A Brena brigou. É Brena ou Brenda? Nem fala mais comigo, porque eu falei demais. Mas assim, ó, Pedrão, Brena, vou escrever Brena. Ah, porque o professor que cuida do negócio aí é o Breno, né? O professor que cuida das feiras. Mas assim, ó, fora isso, que eu acho que você só estava comparando coisas diferentes, show de bola, parabéns, escreve bem, fala bem, só trocou a coluna, eu acho, tá bom? Dos cálculos, dá uma revisadinha. Qualquer coisa você me procura aí nas redes sociais. Parabéns, querido. Agradeço, né, as considerações finais e orientações dos avaliadores e também gostaria de parabenizar o estudante, né, pelo seu projeto. E agora, então, vamos dar continuidade para a terceira equipe da noite. Só um segundinho. Com o ID 158, né, que era aquela equipe que estava preocupada, né, que não estariam instalados aqui, mas eles foram, tá? Tendo como título do projeto Hidrogênio Verde, a partir da energia proveniente da biomassa do biodigestor. Com as alunas, né, Paulina, Saravia e Júlia Maria. Oi, então, a gente está aqui. Primeiro, antes de passar o vídeo, a gente queria pedir desculpa por ter interrompido antes, mas é que a gente estava preocupada de que a gente não estava, né, e a gente perguntou, mas foi só isso. Desculpa, tá? Não, imagina.
né, eu só pedi para vocês ali falar pelo chat ali, porque eu ia verificar, né, só para não tomar muito tempo, mas sem problemas, tá, meninas? Então, agora eu vou estar apresentando o vídeo de vocês, tudo bem? Beleza, obrigado. Oi, então, hoje a gente vai apresentar nosso projeto que é o hidrogênio verde a partir de energia proveniente da massa de gestor. Mas para a gente falar um pouco mais sobre nós, a gente vai se apresentar. Meu nome é Paulina Fassarami, eu sou autora do projeto, eu estou no segundo ensino médio do CFJE. Eu sou Júlia Maria Bechari, eu também sou autora do projeto, eu estou no segundo ano do ensino médio da escola CFJE. O nosso professor orientador é o professor Augusto César Lopes da Silva. Ele é doutor em química, eu sou professor coordenador da Daniela Whisky, sendo doutorando em Química. A gente é de Horizontina, do Rio Grande do Sul. Então, para começar a falar um pouquinho da problematização pelo qual a gente escolheu esse tema, a gente pode citar então as questões ambientais, já que cada vez mais a energia é consumida, muitas vezes de fontes não renováveis, o que contribui para o crescimento global. Isso ocorre principalmente em países em desenvolvimento ou emergentes, como é o caso do Brasil. Nosso objetivo principal seria promover a integração e desenvolvimento econômico e tecnológico da região noroeste do Rio Grande do Sul, usando os recursos locais para efetivar o nosso projeto. Então, por que isso? É porque o nosso cenário local é completamente ideal com a pecuária e com a agricultura. Já que as culturas rurais enfrentam um grande problema com o descarte desses dejetos orgânicos gerados pelos suínos, né? Ou até outros animais. Já que acontece, esses dejetos ficam liberando metano e vão para a atmosfera. Isso gera o efeito estufa. Então, além disso, um problema muito grande para os produtores rurais, já que eles não sabem o que os dejetos, o problema para a natureza também. Por isso, a gente está criando a manutenção do gestor da FAOR para a gente solucionar esse problema a partir da utilização desses dejetos orgânicos dos produtores rurais. Então, para a gente explicar um pouco mais o que é um biogestor, é uma câmara fechada, onde acontece um processo aeróbico, onde esse material orgânico sofre a descomposição e o biogás vai até cima e o restante do que sobra vai para baixo. Entre esses três modelos de gestores, sendo o canadense, o indiano e o chinês. O indiano é o biogestor com que a gente está trabalhando agora, sendo mais econômico e mais fácil de utilizar. Em relação ao hidrogênio, ele é o elemento mais abundante do universo, só que por ele ser altamente reativo, ele não pode ser encontrado da forma pura na natureza. Ele é considerado o combustível do futuro porque ele queima sem deixar resíduos e ele é classificado em diferentes cores de acordo com o método que ele foi obtido. O verde seria então através da eletricidade de fontes renováveis, como no nosso caso a biomassa, mas também poderia ser eólica ou solar. O cinza através da reforma a vapor com a liberação de gás carbônico na atmosfera e azul também reforma a vapor, só que onde é que esse gás carbônico é retido. Então, os problemas envolvendo o hidrogênio atualmente, a gente pode citar que as técnicas de obtenção dele ainda são muito rudimentares. Como eu disse, a reforma a vapor ocorre em cerca de 95% da indústria, conta com resíduos. Além disso, a eletrólise tem uma eficiência de cerca de 75% a 80%, ou seja, ele consome muita energia. A gente também pode destacar que o Brasil tem grande potencial para ser produtor e exportador de hidrogênio devido à grande quantidade de biomassa que a gente tem disponível. Então, para falar um pouco mais sobre o gestor, o que acontece lá dentro? É a geração de biogás e o processo de biogestão. O biogás é uma mistura de gases que acontece a partir do processo anaeróbico, ou seja, com a falta de oxigênio, com esses materiais orgânicos. E isso, o nome desse processo é chamado biogestão. Então, a biogestão é quem gera o biogás. Então,
então, vou falar um pouquinho das formas de obtenção de hidrogênio. Como eu já disse, a reforma a vapor ocorre em altas temperaturas do contato entre hidrocarbonetos, como metano, com o vapor da água. Ele é um processo que libera bastante hidrogênio, mas que tem um baixo grau de pureza inicial. Então, depois, a eletrólise, que seria a quebra da molécula da água pela ação de corrente elétrica, que acaba resultando em hidrogênio e oxigênio, e também a fermentação anaeróbica, que é uma nova metodologia que o nosso professor como orientador nos deu, que seria dentro do processo de biodigestão pela ação de bactérias. Numa etapa anterior à metanogênese, ocorre a produção de hidrogênio juntamente com outras substâncias. Então, a gente quer capturar esse momento e conseguir evitar que ocorra metanogênese, que seria a transformação em metano. Então, metodologia. A gente está fazendo uma pesquisa bibliográfica com a Unicamp, porque ainda a gente está procurando muitas ideias novas, estudar o que outros cientistas estudarem, a gente está fazendo o seu próprio gestor, estudando a parte mais experimental também. Então, espera-se comparar e quantificar duas maneiras de obtenção de hidrogênio verde, como a gente já falou, e a gente também vai fazer parcerias com algumas faculdades e instituições como a UFSM, onde a gente vai levar amostras do nosso biogás para a gente entender suas propriedades e ver que tão bom que é, na real. Então, muitos problemas que enfrentamos. Então, os problemas que a gente acabaram atrasando a realização do nosso projeto, a gente pode citar as temperaturas baixas, que dificulta o processo de fermentação. Além disso, o clima chuvoso que a gente passou no Rio Grande do Sul, e como o biodigestor está em um ambiente aberto, a gente não teria como trabalhar em cima dele. Além disso, teve muito conflito de agenda com os professores, porque eles também têm eventos externos que precisam comparecer. Além disso, a falta dos equipamentos necessários para a gente poder quantificar e medir exatamente o biogás e a produção de hidrogênio, tanto na FOR, tanto na UFSM, porém agora a gente já está providenciando eles e se colocando em disposição para deixar tudo pronto para fazer o biodigestor funcionar. Então, para falar um pouco mais sobre a eletrólise, comparar os dois tipos de metodologia que a gente vai utilizar, a gente vai falar sobre a eletrólise primeiro, que é a geração do biogás a partir do biogestor, onde posteriormente, a partir da vaporização da água, a gente iria queimar esse biogás para vaporizar a água e posteriormente passar essa energia a uma turbina, onde irá gerar essa energia e será passada até uma bateria, onde essa bateria irá levar até a eletrólise da água posteriormente para gerar energia UV. Então, em relação à fermentação anaeróbica, que a gente vai comparar com a eletrólise e a quantidade de hidrogênio produzido, então ela ocorre, a biodigestão ocorre pela ação de bactérias, entre elas bactérias acidogênicas que convertem em biomassa em ácidos orgânicos em cadeias curtas, e em seguida as acetogênicas que convertem eles em ácido acético, hidrogênio e gás carbônico. E em seguida ocorre o processo de metanogênese que seria a transformação em metano. Então a gente quer impedir que a metanogênese ocorra fazendo o controle cuidadoso das condições como pH, temperatura, pressão e proporção entre diferentes dejetos. E a gente quer tornar esse processo mais eficiente em relação à produção de hidrogênio. Então a gente quer comparar essas duas maneiras diferentes. Então, a gente vai lembrar isso, que a gente está na terceira fase do nosso projeto. Já que a primeira fase foi apenas uma pesquisa biográfica. Já a segunda fase foi uma pesquisa experimental com biogestor de pequena escala. E na terceira fase a gente está no nosso grande biogestor em grande escala. Né? Então, na segunda fase a gente fez um biogestor de pequena escala. Onde foi realizado dois tipos de biogestor diferentes. Onde o primeiro tinha mais água e temperaturas mais baixas. E o segundo tinha a mesma quantidade de água e dejetos e temperaturas altas. E a gente viu que funcionou mais o segundo digestor para as temperaturas altas e a mesma quantidade de água e dejetos. Então a gente chegou nessa conclusão, que é melhor temperaturas altas e a mesma quantidade de água e dejetos. Então aqui então o nosso ambiente de trabalho é o digestor da FOR. A gente já fez a limpeza e já fizemos a retirada dos resíduos que tinham ali. Esse é um digestor que foi, de certa forma, abandonado, parado por alguns anos. A gente também já fez a troca do saco coletor por um saco de lixo de 200 litros, e a gente aqui vai saber que a gente vai trabalhar ao longo dos próximos meses. Obrigada pela atenção. Então, a gente gostaria de complementar um pouco, né? Começando com pedir desculpas pelo meu sotaque, porque eu sou uruguaia. Então, provavelmente, ficou meio corrido lá, mas sei que eu tenho sotaque. Daí, se você não entender alguma coisa, vocês podem pedir, porque algumas palavras ficam meio ruins às vezes. Mas tudo bem, né?
depois eu queria falar que, assim, é um projeto que começou quando a gente estava no nono ano, né? A gente começou na Escola Aberta, que é um projeto que a gente tem na nossa escola, né? Onde a gente faz projetos e a gente apresenta depois para ir para outras feiras. Então, tudo começou pela preocupação que a gente tem na nossa região, né? Porque aqui tem uma grande produção de suínos, aqui no Rio Grande do Sul, né? Então, eu percebi, por onde eu vou para a escola, porque eu estudo em uma cidade e eu estudo em outra, né? Eu moro em Criciúmal e eu estudo em Santina. Então, eu percebi que durante o caminho até a viagem, tinha um cheiro muito grande de dejetos. E aí foi onde começou esse projeto, para tentar tirar esse cheiro que a gente está sentindo sempre que a gente passa pelos lugares, já que a colocação dos dejetos no biogestor seria tirar esse cheiro que tão grande, claro, ia diminuir, não ia deixar 100%, e ao mesmo tempo ia ajudar os produtores rurais, porque a gente fez algumas entrevistas nos anos anteriores, alguns produtores, e eles falaram que eles tinham um grande problema com o que fazer com esses dejetos. Então, nosso projeto é realmente uma solução a um problema regional que a gente tem aqui. E ao mesmo tempo, a gente já conversou com o prefeito Nova Candelária, que é a cidade da região que tem mais produção de suínos, onde a gente apresentou a ideia, e eles tiveram muito interesse no futuro a colocação de biodigestores na cidade para diminuir esse cheiro e ajudar os produtores rurais. E só para complementar um pouquinho o que a Paulina falou, a Paulina não mora, mas eu moro em Horizontina e a gente estuda lá. E Horizontina é uma cidade muito pequena, mas que tem uma ligação muito forte com a indústria. A gente tem uma das filiais da John Deere, que é uma empresa agrícola, então a gente pensa em usar muito nosso cenário local, tanto da questão dos dejetos, da pecuária, mas também em aplicar esse hidrogênio na indústria e possivelmente calcular se seria possível usar em máquinas agrícolas para mudar a nossa região. Agradeço às estudantes. Agora, então, eu gostaria de disponibilizar o espaço para que a vereadora Milena possa estar realizando suas considerações finais. Então, boa noite aí, Paulina e Júlia. Sotaque está de boa. Eu que tenho umas amigas mineiras, falo também todo paulistano, mineirês, joinvilense, tá tudo certo, tá? Então, vamos lá. Eu acho muito legal vocês pegarem um problema local de vocês, né? Uma vez eu, por exemplo, estava no Parque de Ibirapuera, tomava uma água de coco, e o cara que vende o coco falava, não, você não pode jogar o coco fora. Eu falei, por quê? Não, é porque eu tenho que dar um fim para esse coco, porque ele gera um... Eu falei, nossa, me dá esse coco, eu vou para o laboratório. Estudei coco, casca de banana, bagagem de cana, porque eu já tive 15 anos e passava do lado do Aterro Bandeirantes, do Rio Tietê, e aquilo me incomodava, né? Então, quando a gente observa um problema local e quer tratar ele assim, eu acho maravilhoso, porque você não vai buscar um negócio lá na Europa que funciona, né? Seu problema está ali, a tua matéria-prima está ali, por que que a gente não tenta juntar tudo isso, sabe? Eu acho bem elegante, assim. Adorei que vocês pegaram a referência de 2023, os indianos, eles são top, computação, e na área de exatas, assim, onde eu conheço, né? Eles são muito bons, vocês têm referências muito boas ali para estudar. Vamos lá, resumo. Vocês são jovens, né, mas tem alguns parágrafos com excesso de gerúndios, assim, né? Então, reduzindo, gerando, melhorando, a gente não usa muito isso, tá? E alguma questão assim, construir um mundo melhor, cadê? Essa parte acho que é mais lá para baixo. Mas vamos lá. Ah, e a gente também tem mania de adjetivar muito, que nem meu filho. Ai, meu filho é o mais lindo, né? Então, a gente não precisa colocar adjetivos. Ele é mais eficiente, né? Então, a gente usa números para mostrar que uma coisa é melhor ou não. Então, a gente não fica dando muito adjetivo, de extrema importância. Se você falar que importância, é um assunto muito importante, a gente já entende, sabe? A gente evita dar esse fermento para a coisa, porque aí fica muito assim, visceral e romântico e menos acadêmico. Lá na tua apresentação no dia, total, tá? Vou passar lá, vai ser uma alegria. Mas, assim, para a escrita, a gente precisa mudar isso daqui.
Isso aqui no resumo, né? Ah, o pH, né? Se for de química, vão brigar, porque eu sou professora de química, então o P é sempre minúsculo, o H é sempre maiúsculo, né? Frescura de químico aí, mas é a nomenclatura que se usa. No artigo completo, vocês também ali no resumo, né? Vocês colocam assim, traz muitos benefícios, mas aí tem que falar quais benefícios, né? Você assim, essa comida tem muita vitamina. Mas qual vitamina tem? Então tem que detalhar, ou tira essa parte, se não tem tempo, ou não vou conseguir pesquisar isso agora, tá? Na parte da introdução, vocês falam lá da faculdade, né? Então, de novo, vários trabalhos assim têm a mesma coisa. A gente tem que colocar, por exemplo, assim, meu nome, né? Milena Boniolo. Aí depois que eu coloco a sigla, MB. Tá, então, muitas vezes aparece o nome da faculdade por extenso, às vezes só a sigla, tem que ter um padrão nisso aí. Chegando em revisão de literatura. Vocês falaram que pegaram três modelos, mas só explicaram um. Ou tem que explicar um parágrafo cada um, ou, né, explicar por que que só escolheu o indiano, tá? Ah, também falaram, tem dificuldades na implantação, mas não falou qual dificuldade também, tá? Isso daqui eu tô falando da parte de revisão de literatura. Tem um negócio que eu não entendi ali, tava escrito assim, ó, durante uma semana rondou dos 12 aos 20 graus. Mas que é isso? Eu não entendi. Vou colocar aqui no chat, ó. Tá? Daqui a pouco vocês podem me contar o que é esse negócio aí, que ficou meio no meio do texto assim, Eu posso não explicar? achei. Pode falar Pois sim. agora. Não, esse é meu português meio bugado, né? Que eu falei, porque isso foi eu que escrevi. Mas Ah, eu quis aí, falar. Júlia, não deixa, meu, não deixa, meu Deus. Mas eu quis falar que durante essa semana que o digestor está fermentando, tem uma variação entre 12 e 20 graus. 12 não, deixa eu ver certinho como eu Tá, tô falando. dos 12 aos 20. Isso, dos 12 a 20 graus durante a semana, esse dia da semana rondou entre essas temperaturas, entendeu? Ah, tá. Então tem que colocar se é graus Celsius, Fahrenheit, Kelvin. Tem que colocar, porque fala graus, a gente não sabe se é grau 180 graus lá, se é um grau assim, ou se é a temperatura, tá? Mas bem de boa. Agora eu tenho materiais e métodos. Tem bastante coisinha assim de química, por exemplo, a gente coloca assim, CO2, tudo junto. O 2 tem que ser embaixo, tá? Tem que ser o índice. Então também tem lá, é CH4. O 4 tem que também estar tá sobrescrito, tá? Tem cloreto de ferro, tem essas coisinhas todas. Então vocês também podem escrever dióxido de carbono, aí coloca lá CO e põe o CO2 subscrito ali, tá? Precisa, esse rigor aí precisa ter, porque seus professores de química não viram, senão eles vão brigar com vocês, tá? Porque eu vi que eles são doutores em química, né? Eu sou também, tá? Resultados de discussão, eu ia perguntar em que pé que tá, porque ainda está em andamento, então vocês já me explicaram, essa parte eu pulo. As referências de vocês não estão no formato ABNT, tem que revisar, é chato, tá? Mas vocês pegam um vídeo de alguém aí, normas ABNT, no YouTube, rapidinho vocês dão um jeito, tá? Só precisava colocar isso na norma. Vi ali dos desafios de vocês, né? Estavam faltando equipamentos, então isso é bom a gente ver sempre bem no começo, né? O que está faltando. Ah, tô no final, tá? A Brena já tá me olhando ali. Vocês comentam na apresentação algo assim: a alta temperatura é melhor, mas aí no texto escrito isso não tá, tá? Então, se você concluiu alguma coisa, precisa estar lá. E se vocês concluíram um negócio que deu errado, é maravilhoso, tem que pôr tudo que deu errado. Porque se eu for o artigo de vocês, eu já não vou repetir o erro lá. Tá? Então a gente coloca o máximo de resultados, e como é um trabalho que tem tratamento de efluente, sim, que é uma área que eu gosto um montão, tenta colocar tabela, sabe? Porque vocês colocaram ali assim,
Na primeira vez, dejetos 500 gramas para 700 ml de água, sabe? Então, em vez de ficar escrevendo, né? Coloca uma tabelinha. Já fica, a pessoa bate o olho, já sabe do que se trata. E mais uma vez ali a regra do 7x7. Vocês pegaram os modelos bem fofos de slide, de imagens que eu adorei, porque eu adoro uma apresentação, gente, tá? Assim, de slides e tal. Mas tinha slide com muita coisa escrito. Eu entendo que às vezes é um ponto de apoio, assim, para a gente lembrar o que precisa falar, tá? Mas em slide, quanto menos escrever, senão a pessoa vai ficar lendo e não vai prestar atenção no que você está falando. Entendo também, né, que estou fazendo a pós-educação, que as pessoas, tem pessoas que são visuais, né? Que elas gostam, elas vão entender o que está ali, não vão prestar atenção no que você está falando, né? Então, é bom a gente alimentar esses dois. Mas, no geral, a gente tinha alguns slides com muita informação. Mas, fora isso, está tudo bem. Gostei de pegar um problema de vocês e transformar em solução. Se vocês quiserem dar uma olhada, eu fiz isso no meu mestrado. Eu peguei as cascas de banana, que eram gerados na indústria, e aí eu fiz um filtro e descontaminava a água com urânio, né? Então, eu consegui fechar esse ciclo. E maravilhoso, já conversaram até na prefeitura, assim, tem que dar certo, né? Tá bom? Não desiste, força aí. Agradeço, a vereadora Milena. Agora eu gostaria, então, de estar convidando a vereadora Emerson, por gentileza. Opa! Eu vou novamente falar sobre a minha resenha, né? A Milena, ela abordou bastante coisa ali. São, você expulsa daqui já. São pontos relevantes ali, sim, que tem que serem levados em consideração, né? Principalmente para escrever um trabalho, tá? Um artigo, etc. Eu tinha alguns pontos também ali, mas eu não vou abordar porque a Milena abordou, então eu vou continuar com a resenha, né? Eu gostei bastante do trabalho de vocês na área ali de... Essa área de hidrogênio, né, verde, eu não conhecia muito. Aí eu comecei a ler o trabalho de vocês, já fui pesquisar ali, dar uma pesquisadinha, vi como é que tá ali o Brasil. E aí, esse também é o objetivo do trabalho, né? Pesquisa, gerar conhecimento, etc. E eu gostei bastante dessa parte, porque eu até não sabia nada e já soube um pouquinho, né? Um outro ponto bastante interessante foi o que a Paulina mencionou ali, né? Porque a área, a região que vocês moram, né? Tem bastante essa parte de... Que vocês tinham mencionado, a agropecuária em geral, né? Tipo, vocês utilizaram a parte de dejetos suínos, né? Então, tu havia mencionado que tem bastante nessa região. Então, é um projeto que, querendo ou não, ele agrega bastante para a região, né? E também traz diversos benefícios, né? Tem alguns benefícios, né, que eu posso citar, é a diversificação econômica, né, na região, a produção, né, do hidrogênio verde a partir dessa, da biomassa ali do digestor, do biodigestor, né, ele oferece essa oportunidade, né, para diversificação econômica nessas regiões agrícolas e pecuárias, né, a parte de geração de emprego, né, geração de emprego locais, assim, envolve toda uma construção, operação, aí entra já manutenção, instalação, toda essa parte já gera uma empregos, né, na região, gera uma economia e assim vai crescendo, né? Também a valorização de resíduos agrícolas e pecuários, né, na região, isso é muito importante, né? A atração de investimentos, né? Caso vocês fizeram o projeto ali, tu tinha mencionado, né, do prefeito ali, então já dá para pensar alguma coisa desse tipo, e a atração de investimentos é sempre bom, né? Sempre bom ter dinheiro para realizar um projeto, né? Então é essencial, né? E aí vai, né? Eu citei outros aqui, mas já não quero me estender muito, né?
tem desenvolvimento de cadeias produtivas e assim vai, né? E principalmente também inovação e pesquisa, né? Que é o objetivo do trabalho também, né? É implementar essa tecnologia de hidrogênio verde na parte de estimular a inovação e pesquisa local e regional e etc, né? Então, eu gostei bastante, não era uma área que eu tinha, não tenho, né, conhecimento, mas pelo menos agora eu já consigo conversar um pouco sobre, né? Então, já melhorou meu conhecimento nessa parte, né? Inclusive, agradeço vocês aí. Mas era isso a minha resenha, né? É, muito bom o trabalho de vocês. Obrigado. Agradeço ao avaliador Emerson pelas suas considerações e também gostaria de parabenizar as estudantes, né, pela apresentação do projeto. Agora, então, eu vou estar convidando a próxima equipe, que é a quarta da noite. Identificados com o ID213, tendo como título do projeto Waste Ease, dispositivo acessível para mobilidade e locomoção de deficientes visuais. É, com a participação das estudantes Alexandra e Milene. Os estudantes se encontram? Oi, eu estou aqui. Beleza, então, muito obrigado pela presença. É, eu vou, então, estar iniciando o vídeo de apresentação de vocês. Oi, meu nome é Milene. Oi, meu nome é Alexandra. Nós estudamos no Colégio João Paulo I, Unidade Sul, e somos de Porto Alegre. O título do nosso trabalho é Waste Ease, dispositivo acessível para a mobilidade e locomoção de deficientes visuais. E a nossa orientadora é a Maria Eduarda Dias. Bom, o nosso trabalho nos baseamos em deficientes visuais, que são pessoas que perderam parcial ou totalmente a visão. Muitos precisam utilizar dispositivos de ajuda ao se locomover em ambientes públicos, como ruas. Mas, muitas vezes, esses dispositivos são de baixa acessibilidade e de muito alto custo. Para problemas de pesquisa, nós fizemos a pergunta de como elaborar um dispositivo eletrônico discreto e acessível que propicie uma maior independência na locomoção de pessoas com deficiência visual grave. E com esse problema, nós fizemos os seguintes objetivos. São principalmente analisar as dificuldades na locomoção das pessoas com deficiência visual e desenvolver o objetivo, claro, para melhorar a sua locomoção e fornecer uma maior independência. Para isso, a gente vai fazer um cinto que consiga detectar obstáculos, a direção e o sentido do obstáculo, e avisar ao indivíduo por meio de vibrações no próprio cinto. Assim, ele poderá saber, poderá se locomover com uma maior facilidade. Bom, esse trabalho aborda um assunto de grande relevância, visto que trata de melhorar a qualidade de vida dessas pessoas. Com o desenvolvimento desse cinto, que é capaz de detectar os obstáculos e alertar o usuário, essas pessoas terão mais autonomia e independência ao andar em lugares públicos, que têm mais obstáculos. Além disso,
Essas pessoas, elas afirmam que também trará bastante liberdade e conforto. Bom, para o referencial teórico, nós primeiros analisamos o que é a cegueira e o que é a baixa visão. A cegueira são pessoas que têm menos de 5% da capacidade de enxergar. Já a baixa visão é um intermediário entre a cegueira e a visão normal, acontecendo com pessoas que só conseguem enxergar, então, grandes contrastes de luz e de cores. E para o desenvolvimento do dispositivo, nós pesquisamos sobre o Arduino, que é um hardware open source, ou seja, ele tem um código aberto, então as informações estão disponíveis e qualquer um pode criar seu código, analisar seu código livremente, não está atrelado a uma empresa especificamente. O sensor de distância ultrassônico HCSR04 é o sensor que utilizaremos, e ele funciona por meio da emissão de ondas ultrassônicas, que por meio do cálculo entre o tempo de ida e volta do dispositivo da onda, é possível calcular a distância. Nós também utilizaremos motores de vibração, tanto o digital, que é o 1027, e o analógico, que dá para regular a intensidade da vibração. A classificação do nosso trabalho é tecnológico, explicativo e experimental. E nós dividimos a nossa metodologia em três. A primeira etapa consiste em pesquisas bibliográficas, nas quais as palavras-chave foram dispositivo para locomoção, pessoas com deficiência visual e Arduino. A segunda etapa constitui uma entrevista que fizemos com a Associação de Cegos do Rio Grande do Sul, ou a ACEGS. Nela, nós fizemos 8 perguntas com 5 pessoas, sendo que uma delas era psicólogo e nos trouxe bastante informação sobre essas pessoas e como se sentem ao andar nas ruas. E a terceira etapa é literalmente a criação do cinto. Na verdade, essa etapa está em andamento, a parte de trás já está pronta, já foi feita, e a parte da frente ainda está em desenvolvimento, mas já começamos. Bom, para os resultados, então, nós utilizaremos para o dispositivo 9 sensores ultrassônicos no total. 3 estarão na parte de trás do indivíduo, na parte posterior, e 6 na parte da frente. Para a parte posterior, que é a parte que já está pronta, são 3 sensores e 3 motores digitais, ou seja, não se pode regular a intensidade de vibração do motor. E ele avisará toda vez que tem algum obstáculo a uma distância menor ou igual a 1 metro. E essa parte ela é utilizada principalmente, vai ser utilizada no futuro facultativamente. Ou seja, a pessoa não precisará utilizar e será mais para adaptação do dispositivo e também para atualmente testar o funcionamento. Todos os circuitos no final estarão em placas de circuito impresso, que tem uma camada de fenolite e uma camada de cobre. E na camada de cobre, nós podemos passar uma tinta específica, que ao adicionar o percloreto de ferro, todo o cobre será corroído, exceto a parte protegida pela tinta, formando o circuito. Bom, como resultados da entrevista com a Sergis, né, nós constatamos que as pessoas elas não se sentem seguras ao andar nas ruas de Porto Alegre, justamente pela falta de infraestrutura, né? Por uma árvore, um banco no meio da rua, ou seja, frequentes obstáculos. Além disso, pessoas que perderam recentemente a visão, elas se sentem muito envergonhadas e deslocadas ao andar com a bengala, pois são muito taxadas pela sociedade como deficientes visuais e muitas não gostam. Além disso, também percebemos, né, que as pessoas elas não gostam de andar com a bengala em lugares já conhecidos, como suas casas ou seus trabalhos, e prefeririam utilizar um dispositivo mais discreto, como o nosso cinto. Bom, como conclusão, nós chegamos que o nosso dispositivo, o cinto, ele fará com que as pessoas com deficiência visual se sintam mais livres. E também terão mais segurança, tanto física, de evitar acidentes e imprevistos, quanto psicológica. As pessoas terão mais confiança em sair nas ruas, não necessariamente nas ruas, mas em muitos lugares públicos,
sem sentir essa vergonha que muitos, ao perder a visão, pois não estão acostumados, sentem de serem taxados como pessoas deficientes. E é isso. Muito obrigada pela atenção. Obrigada. Bom, então a gente quer complementar um pouco. A gente pode, então, 5 minutos? Sim, podem ficar à vontade. Beleza, então, como vocês sabem, meu nome é Milene, né? Bem parecido com o da avaliadora. E o dela é a Alexandra. Mas então, a gente vai explicar um pouco melhor agora os nossos resultados até o momento. Primeiro, em relação à ASEGS, né, a Associação de ASEGS Rio Grande do Sul, e depois a Alia, minha colega, ela vai explicar um pouco sobre o cinto em si, né, o dispositivo. Na nossa entrevista com a associação, a gente percebeu, como no vídeo eu expliquei, que essas pessoas com deficiência visual grave têm grande dificuldade na locomoção em ambientes públicos, né? Principalmente nas ruas de Porto Alegre, já que a associação é dessa cidade. E é pela falta de infraestrutura dos locais, né? Como árvores no meio do caminho e aquelas lojinhas móveis que ficam constantemente mudando de locais. Então, isso dificulta muito a mobilidade dessas pessoas. Entre outros problemas, né? Além disso, a gente entrevistou o psicólogo, que também ele fazia parte dessa associação, e ele afirmou que muitas das pessoas que perderam recentemente a visão ficam com muita vergonha de sair com a bengala em ambientes públicos, justamente por serem taxados como deficientes, como eu disse no vídeo. Então, muitos deles, eles acabam não utilizando nenhuma ferramenta de auxílio e se acidentam. Tipo, existindo um número bem grande de acidentes nas calçadas e nas ruas, quando eles tropeçam ou batem em algum lugar, se machucando bastante. E uma das perguntas feitas aos participantes foi se eles acharam que o nosso dispositivo iria ajudá-los nessa, tipo, ajudar de uma forma que eles pudessem andar mais livremente e com segurança e sem desconforto. E eles responderam que desde que seja, que o aparelho, né, seja seguro, então sim. Então agora estamos elaborando o cinto de forma que se ajuste às necessidades desses indivíduos. Uma coisa que eu queria complementar também é que o título do nosso trabalho é Waist Eyes. Aí em inglês é basicamente olhos da cintura, né? Agora eu vou passar para a Alia, minha colega, para ela explicar um pouco mais do cinto. Bom, eu sou a Alexandra, e eu queria mostrar aqui a parte de trás, como ficou a versão final. Eu não consigo segurar muito bem, mas está tudo em placas de fenolite, não sei se dá para ver. Essas fitas são para evitar um mau contato que estava tendo. E cada uma tem um motor de vibração que está aqui atrás, que a gente prendeu com fita para não ficar pendurando com risco de arrebentar. E aqui vai ir uma bateria recarregável no dispositivo. E a gente utilizou a placa Arduino Nano, que é uma das menores versões do Arduino, para ficar mais fácil de locomover-se com o dispositivo. E aqui está o protótipo da parte da frente. E dessa parte da frente, 3 desses sensores ficaram inclinados no chão, então eles conseguiram captar buracos, mudanças no relevo e essas coisas, em conjunto com a parte de cima, que vai ficar um em cima do outro. Eles utilizam, não sei se dá para ver, motores analógicos, que vão regular conforme a distância do obstáculo diminua, vai vibrar mais intensamente para avisar o usuário. E também utilizaremos outra placa Arduino Nano. Bom, então, acho importante também falar um pouco sobre as dificuldades que a gente teve, né, ao longo do caminho. Eu já falei um pouco mais breve no vídeo, mas eu queria aprofundar agora que, bom, ao decorrer do nosso projeto, a gente teve vários motores queimados, sensores estragados,
A gente também teve dificuldade no manuseio de algumas ferramentas que a gente utilizou, como a solda, mas deu tudo certo no final, né? E também a gente utilizou algumas técnicas antes da gente escolher aqui a mão, né, que a gente, que deu certo, né, é o que a gente fez até agora. E uma dessas técnicas é a de acetona, por exemplo, que é como aquelas tatuagens que eu fazia quando criança, que é só colocar no braço e colocar água e já ficava assim, era bem bonitinho. Aí era como, é, tipo isso, mas utilizando uma tinta especial de impressora. Mas no final não deu certo, não ocorreu como planejávamos. Então a gente utilizou o método à mão. Isso, para placa de circuito impresso, no caso. É isso, obrigada. Agradeço aos estudantes. Agora eu gostaria de convidar a avaliadora Milena, por gentileza. Então, vamos lá, Milene e Alexandra, né? Vamos seguir aqui. Ah, eu achei lindo, porque a ciência é feita por pessoas e para pessoas, né? Eu tenho várias, eu trabalho com divulgação científica, de ciência e cidadania, e eu acho maravilhoso quando a ciência olha para o mundo de verdade, assim, sabe? É, dá um quentinho no coração, assim. E uma coisa que eu achei muito bacana é, foi vocês terem feito a entrevista, sabe? Por mais que foram só 5 pessoas, eu também estou aplicando um formulário sobre o cérebro do adolescente, vou mandar para vocês responder para mim depois. É difícil ter retorno, sabe? Então, é, embora um número pequeno, mas foi verdadeiro, vocês tiveram próximo um psicólogo para assessorar, foi bem bom. É, vocês vão fazer uma... Faz um número aí para mim na tela. Como que tem que ser o slide, gente? Tem que ser que número a regra? Tem que ser 7, que eu já falei nas outras... Eu não sei se vocês estavam presentes, né? 7 por 7. No máximo 7 linhas. 7, pode até ser menos palavras por linha, tá? Tem slide muito feio, mas isso é parte do nosso aprendizado. É, o resumo. Quando eu li o resumo, eu fiquei bem perdida. Aí eu fui ler o artigo e depois voltei para o resumo, tá? É, a introdução do artigo, a revisão da literatura, elas estão ótimas, assim, a justificativa, está muito bem escrito, está bem bonito, parabéns para a prof de redação de vocês e para vocês que devem ler bastante também. Só no resumo, que quando vocês falam dos critérios, tem uns com parênteses, outros sem parênteses, ficou estranho. E uma sugestão é não usar a palavra vergonha, usa assim, constrangimento, né? Vergonha dá um, tá? Então, põe lá um localizar no texto e substitua a palavra vergonha. É, metodologia, né? Vocês usaram esse design science research. É, legal colocar ele em forma de fluxograma, sabe? Fica mais legal, assim, ver como funciona do que escrever um monte, assim, né? Usar fluxograma, acho que ficaria legal. Sempre quando a gente cita números até 10, a gente escreve por extenso. Aí, se a partir de 11, eu posso pôr o algarismo. Então, tem lá critério 8, alguma coisa assim. Se não for em tabela, vocês escrevam por extenso. Essa entrevista, se vocês forem levar, né, elas para qualquer lugar, vocês têm que ter o TCLE. Não sei se vocês já têm. É, o termo, peraí, o que eu escrevi aqui, TCLE, inclusive na FEBIC eles pedem impresso numa pastinha lá do lado do diário de bordo, tá? Então, cada pessoa que deu depoimento, eu não entendo da deficiência visual, assim, como que eles vão preencher, tá? Não sei, sou, o máximo que eu fiz foi dar aula de yoga para pessoas com deficiência visual, né? Sou professora de yoga também, gente, faz um monte de coisa, né? Também sou química, né, então esse cloreto de ferro aqui, vocês têm que escrever bonito, gente, tá? Tem que colocar o 3 pequenininho lá embaixo, tem que ficar bonito. Ah, resultado de discussão, eu acho que tá ótimo, só que tá tudo, as respostas estão ótimas, as perguntas estão ótimas, mas a forma que vocês escreveram os resultados, dá uma pensadinha se dá para reestruturar as perguntas, se fica meio cansativo, sabe? A forma que está escrito, mas a informação está ali.
Então, na parte de resultados e discussão, tentar ver, descrever diferentemente a forma ali de pergunta e respostas. E só isso daqui, vocês fizeram 8 perguntas, foi isso, para as pessoas? Foram 8 perguntas? Isso. E aí aqui vocês explicaram muito bem as 2 primeiras, e as outras eu fiquei curiosa com as outras 6 perguntas. Elas estão meio assim, né? Vocês podem reler essa parte lá de vocês, que está nos resultados, né? A 1 e a 2 estão bem explicadinhas. As outras foi meio atropeladinha. Então dá uma olhadinha de novo. Só observações assim. E, gente, ó, de verdade, quando eu vejo alunos assim que fazem coisas reais, eu fico bem feliz. Alexandre, não entendi. Você mostrou primeiro o cinto e depois você mostrou um negocinho assim que falou que ia ficar no chão. Não, eu mostrei a parte de trás que já está pronta na placa. A segunda você mostrou. Essa daqui? Não, a outra negócio que você mostrou. E a outra é o protótipo da parte da frente. Ah. Que vai ter 3 sensores, 6 sensores. E vai ficar meio que assim, não sei se dá para entender, só que, claro, diminuído. E desses daqui, 3 vão ficar inclinados num ângulo de aproximadamente 45 graus. Ah, tá, eu que não entendi, tá bom. Então é isso, gurias. Você vê, eu já falo até guria vindo de São Paulo. Mas parabéns, viu? Tá lindo, espero vê-las pessoalmente. Obrigada. Muito obrigada. Agradeço a professora e a avaliadora Milena. Agora eu gostaria, então, de estar convidando o avaliador Emerson, por gentileza. Opa, deixa eu falar um pouquinho também, né? De novo, vou fazer a minha resenha, né? A pesquisa, né, envolvendo projetos com pessoas com deficiência visual, né, é de extrema importância, né? Eu vi outros projetos também relacionados, eu vi também nas referências ali que vocês colocaram, inclusive na minha universidade ali teve um projeto relacionado a pessoas com deficiência visual também, utilizando, também era uma espécie de aplicação utilizando inteligência artificial ali e tal, e esse tipo de projeto é muito satisfatório, assim, porque traz uma visibilidade para essa parte dessa parcela, né, da população, que é extremamente importante, né, porque uma vez que visa melhorar a qualidade de vida, proporcionar inclusão e tantas outras coisas, né, e também trazer esse tema faz com que outros alunos, outros professores também abordem esse tema, né, novamente, traz essa visibilidade para o tema que vocês utilizaram, né? E outra coisa, né? Vocês mencionaram que falaram com um psicólogo também e corrobora, né, com o trabalho e etc, né? E também, no fim, né, trazer um projeto para o mundo real é algo muito bom, né? É algo que tu põe a mão na massa ali, tu aprende, vocês falaram que tiveram alguns problemas ali, mas é algo natural, né? Faz parte de um processo, assim, de criação de um produto, de um projeto, e é super normal. E é errando que se aprende, né? Não tem como fugir muito, muito disso, né? Mas, enfim, eu gostei bastante do projeto, né? Como eu já havia mencionado, né? Uma área que merece muita pesquisa, né, nessa parte, desenvolvimento, e vocês estão de parabéns. Também gostei da apresentação ali, gostei da oratória de vocês ali, super, super boa. Finalizo a minha resenha aí. Parabéns. Obrigada. Agradeço ao avaliador Emerson pelas suas considerações e gostaria de parabenizar, né, as estudantes pelo projeto. Agora, então, vamos seguir, né, para a próxima apresentação da noite, que é a quinta equipe. Identificado com ID 249 e tendo como título do projeto EcoQuad. Dispositivo de transporte sustentável por hibridização de eletricidade e energia solar
fotovoltaica, com os estudantes Gustavo Gomes de Oliveira e Ângelo César Filho. Os estudantes se encontram? Oi, sou só eu. Já de antemão, eu gostaria falar que, na verdade, o projeto tem 3 integrantes, só que uma delas não está cadastrada por um problema que a gente teve, e também porque eles não poderiam estar participando da mostra online. Então, vai ser só eu, mas eles acompanharam, eles participaram durante todo o período do projeto, eles vêm participando comigo. Beleza, então, Gustavo, tranquilo. Eu vou aqui dar andamento, apresentando o vídeo de vocês. Olá, meu nome é Gustavo. Olá, meu nome é Ângelo. E meu nome é Thaís. Nós somos alunos do ensino médio do Colégio Puríssimo, de Rio Claro, em São Paulo. O nosso projeto é um dispositivo de transporte sustentável por hibridização de energia solar e energia elétrica. O aquecimento global vem se tornando um assunto cada vez mais falado, e a emissão de gases poluentes é a principal causa desse fenômeno. Com esse assunto se tornando mais importante, os ideais de meios de transportes não poluentes também vêm se tornando mais falados. Entretanto, esses meios de transportes, na maioria das vezes, não são acessíveis à maioria da população brasileira. Assim, o objetivo do EcoQuad é mostrar a possibilidade de uma nova produção, um novo estilo de produção no mercado automobilístico e mostrar que essa ideia pode ser acessível para o cotidiano dos seres humanos. O EcoPad é feito de bicicletas que estavam em desuso, placas solares, um motor, chapas de alumínio, uma controladora de carga, entre outras peças. Como o intuito do EcoPad é ser um carro simples e acessível, a gente manteve a lista de objetos e peças o mais simples possível para que ele não ficasse tão caro. Em relação à estrutura, a gente utilizou o software Tinkercad para modelar e ver como seria uma prévia do EcoQuad na vida real. Além disso, a gente utilizou 2 tipos de cálculo para ver a eficiência das placas solares e o quanto de energia seria necessária para manter o EcoQuad em movimento. Então a gente usa um método de insolação para ver quanto de energia as placas solares captariam. E também a gente utilizou um cálculo de energia cinética para ver quanto o motor teria que produzir para manter o EcoQuad em movimento. Inicialmente, nosso projeto ia somente usar energia solar, mas ao decorrer do projeto, notamos um pouco de necessidade de uma bateria, onde colocamos ela no carro, e assim partimos para os testes, onde a gente testou com vários tipos de massas e várias velocidades diferentes, onde obtivemos os resultados que o carro cumpre seu dever, que é ser um automóvel sustentável, do cotidiano e acessível. Legal, né? Por fim, gostaríamos de trazer uma reflexão nesse vídeo.
E se o teto dos carros tivessem placas solares acopladas à sua estrutura, para que o consumo de energia dos motores seja minimizado? Isso é uma prática muito simples, que nenhuma empresa automobilística adotou até o momento. Por isso, a EcoPad se propõe a promover essa nova prática de produção mais eficiente, sustentável e acessível. É, eu gostaria de mostrar alguns slides e, se possível, até um pequeno vídeo também de outras vezes que a gente mostrou, de outras vezes que a gente testou o EcoQuad. Então, acho que vocês estão conseguindo ver. Aqui, falando rapidamente sobre os materiais, como eu já disse, a nossa proposta foi manter o EcoQuad o mais simples possível e ver como a gente conseguiria se virar com os materiais que a gente já tem. Então, as placas solares, elas estavam em desuso, elas são até um pouco datadas, então a gente sabia que isso poderia afetar um pouco a eficiência do nosso projeto, mas a gente achou melhor usar placas um pouco mais antigas e menos eficientes do que comprar outras e fazer com que o projeto ficasse mais caro. O banco de baterias que foi utilizado na primeira versão tem, de certa forma, um update que eu já vou falar. Esse banco de baterias a gente pegou emprestado do servidor da nossa escola, do sistema de no-break da nossa escola. E as bicicletas também estavam em desuso. A gente acabou comprando o motor, as barras de metalon e a controladora também a gente teve um auxílio para comprar a controladora. E isso é uma coisa que eu queria falar. Em relação a gente fez alguns cálculos pensando se o EcoQuad fosse carregado em uma tomada. A princípio, a gente pode usar o EcoQuad para... as baterias, elas podem ser carregadas a partir de placas solares, só que caso uma pessoa opte por recarregar o EcoQuad à noite, que a taxa de insolação é quase nula, ele pode carregar pela tomada e ainda assim sai muito mais em conta do que pensando em um carro popular, pensando que eles percorreram a mesma quantidade de quilômetros e o quanto seria necessário para repor o que foi gasto de combustível ou de energia. Aqui são alguns diferenciais do EcoQuad, digamos assim, e um que eu queria ressaltar é a bateria. Embora o EcoQuad ainda usa baterias que, se a gente pode ocorrer um descarte inadequado, o diferencial do EcoQuad para outros carros elétricos, como, sei lá, o Tesla, por exemplo, é que a energia realmente que vai ser utilizada do EcoQuad é principalmente energia solar, em primeiro lugar. Então, as baterias só vão dar um auxílio principalmente no torque inicial, que é o que requer mais energia, ou para quando a taxa de insolação não estiver tão alta. Então, se a gente não usar essas baterias tão intensamente, a manutenção ela vai ser muito, muito mais tardia e, consequentemente, o descarte vai ser muito menos recorrente. Aqui são algumas fotos do EcoQuad e a gente teve alguns problemas, digamos assim, durante a confecção do nosso projeto. Então, a gente teve a primeira versão, que é basicamente a que vocês deram uma olhada, e nos últimos meses, com algumas doações, alguns investimentos de pessoas e até uma empresa focada em veículos mais sustentáveis, chamada Green Cycle, eles deram alguns recursos para a gente dar um upgrade no EcoQuad. Então, um problema que a gente estava enfrentando era o aquecimento do motor. Antigamente, a gente só usava um motor, e com alguns recursos a gente conseguiu comprar dois motores e comprar dois outros motores. Então, antes a gente usava um motor de 750 watts e 36 volts, só que a amperagem ela chega a ficar muito alta só com esse motor, então por isso que estava dando esse problema de superaquecimento. Com esse upgrade, a gente conseguiu pegar dois outros motores de 360 watts cada e, se não me engano, 48 volts. E a amperagem ela fica muito menor e a gente não teve mais que lidar com esse problema do superaquecimento. A gente fez também algumas modificações em relação às baterias utilizadas. E, por fim, eu gostaria só de mostrar um pequeno vídeo de alguns outros testes que a gente estava fazendo com o EcoQuad. Eu acabei de parar de apresentar a tela porque eu estou apresentando janelas diferentes. Esse foi um teste que a gente fez à noite. Não foi exatamente... Esse teste não foi
para o trabalho, foi mais para ver como o EcoQuad se saía. Então, esse já é o teste que a gente foi fazer com as melhorias. Se eu não me engano, nesse dia, a velocidade do EcoQuad chegou a ficar em torno de 38 km por hora, e até um pouco a mais do que a gente imaginava, e até um pouco mais do que a gente pretende, pensando que o EcoQuad ele foi projetado para um estilo de vida do cotidiano, por exemplo, da casa de alguém até o trabalho, ou até o supermercado. A locomoção nas ruas, ela chega a ser 30 km por hora, então esse era o nosso objetivo. Só que com esses upgrades, ele chegou a até ultrapassar um pouco. É isso. Agradeço ao estudante. Agora eu gostaria de convidar, então, né, o avaliador Emerson, por gentileza. Opa. Vou ter que precisar de carteira já daqui a pouco, né, para dirigir. mas, enfim... Vocês alinharam ali a pesquisa com o desenvolvimento, cara. Isso é engenharia pura, é muito bom esse tipo de desenvolvimento, né? Eu senti um pouco de falta de foto, né, no artigo ali das etapas que vocês desenvolveram, né? Porque tinha uma foto do software e depois já botaram a foto do projeto pronto. E aí, tu mostrou agora, né, mas eu acredito que seria bom colocar algumas etapas, assim, um fluxograma, alguma coisa do gênero, que ficaria melhor, assim, eu acredito, né. Aí, outra coisa também, mas enfim, né, tu acabou mostrando agora, mas para quem vai só ler o artigo, assim, não vai ter essa visualização, né. Outra coisa também, tu mencionou, vocês foram atrás de material, vocês utilizaram o material que vocês tinham à disposição, né? Provavelmente vocês tiveram que recalcular alguma coisa, tiveram que adaptar, e isso é justamente o bom de botar algo, um projeto em prática, né? Isso é maravilhoso, né? Mas, enfim, tirar um projeto do papel é muito bom, assim, né? Dá até uma satisfação, assim, né, tu dirigir ali, então foi muito massa, acredito que foi muito massa, né. Mas eu gostei bastante do projeto, né, esses pontos ali que eu tinha mencionado, tu sanou agora, mas eu acredito que seria bom colocar no artigo também, né, ter essa visão melhor, né, de como foi montado e etc, né, ficaria bem melhor. É isso, agradeço aí, passo para Milena. Tá valendo já? A primeira dúvida é como vocês vão levar esse carro até Pomerode? Vocês vão vir na BR? Mas vamos lá, Gustavo. Gustavo, Rio Claro é uma cidade muito propícia, né, para esse tipo de transporte, porque ela é uma cidade que ela tem ciclovia, ela é uma cidade quase toda plana. Eu fiz meu doutorado aí na Unesp, eu conheço o Colégio Puríssimo, minha filha nasceu em Rio Claro, né? Agora eu estou em Joinville, uma cidade que só chove. Então, se você viesse morar em Joinville, esse projeto você ia ter que inventar com guarda-chuva, alguma outra coisa assim, né? Então, o tanto que Rio Claro fica chovendo, sem chuva, perdão, 2 meses, aqui a gente tem 2 meses com chuva direto, né? Mas o Rio Claro é muito bonito, né? Campeonato de balonismo, para quem não conhece. Vamos lá. Gustavo, resumo, não tenho o que falar, tá? O artigo, tem alguma bobeirinha assim na introdução, ó. Cada vez mais comentada nos dias atuais, aí fica meio redundante, né? Gostei que falo da COP26, a gente precisa ter essas coisinhas atuais. Eu não gosto de barata, então várias partes do texto tem uma solução mais barata, uma solução mais barata. Então você... E eu não gosto de barata mesmo, tá? Então, você dá um localizar e substitua as baratas e os baratos por economicamente viáveis, com, sei lá, tá? Tem algumas opções ali. Eu achei bonito no artigo vocês colocaram uma questão política também,
sabe? Não nada a ver com partidário, mas colocaram que é uma preocupação política, achei bem legal. A única questão que a gente precisa sempre ficar pensando é assim, a questão da urbanização, né? Se ia ter local para estacionar. Aqui agora a gente tem aquelas bikes, né? Que você tem um aplicativo, andar de bike, larga ela em qualquer lugar. Então, talvez o EcoQuad, não sei se você já viu essas movies, essas bikes que a gente aluga. Tem aí em Rio Claro já? Em Rio Claro acho que não tem, mas eu lembro de ter visto em São Paulo, acho. Ah, é, que você usa e larga a bike em qualquer lugar. Talvez seja alguma coisa que é só fazer um aplicativo e bem de boa, né? Essa questão da urbanização, mas eu sempre penso assim, que a gente pode achar uma solução para a nossa região, né? Ah, eu vou fazer um biodiesel no norte, eu vou usar a oleaginosa que tem lá, eu vou fazer um biodiesel no centro-oeste, que oleaginosa que eu tenho ali, né? Então, olhar, Rio Claro é plano, é sol, tá super contextualizado, assim, sabe? Tá bem legal. É, tinha algumas coisas ali que eu tinha dúvida do peso, que você mostrou agora, que tava, eu senti falta mesmo, que foi essa, o do superaquecimento. Eu achei bonito também que vocês falaram, foram muito sinceros em falar do impacto ambiental da questão do descarte com esse material. Né? Eu trabalhei com remoção de urânio, de tório, de metais tóxicos também. Então, é uma preocupação, assim, né, com o aumento de doenças. Achei bem, bem importante, sabe? Colocar a questão política, sabe? Colocar isso daí também. É, tem horas que quilograma está com K maiúsculo, K minúsculo, dá uma revisada nisso, porque é um texto científico, né? É um artigo de vocês. Ah, uma parte escreveram assim, ó, não é necessário demonstrar valores obtidos por meio de gráficos, visto que a autonomia seria ilimitada, caso não houvesse os pequenos auxílios da bateria. Mas como vocês colocaram mais duas ali, aí eu acho que não precisa, mas acho quando eu li, eu senti falta de uma explicação melhor ali, tá? Na parte de resultados e discussões. Uma dica, quando a gente escreve artigo, a gente nunca usa assim, ó, na tabela acima, na tabela abaixo, sabe por quê? Se você continuar pesquisando, você vai ver que seu orientador vai mandar você mudar as coisas de lugar toda hora. Então, você falar, o que está tabela acima, você mudou de página, bagunça. Então, você numera, tabela 1. Aí, você não corre esse risco. Aí, você tenta deixar ela mais próximo do texto. Mas a gente não usa tabela abaixo, nem tabela acima, né? Ah, deixa eu ver o que mais. Ah, eu falei lá no começo, não sei se você já estava, Gustavo, da gente evitar adjetivar demais a coisa. Por mais que seja lindo o nosso projeto, a gente queira vender nosso peixe, por exemplo, ainda mais aperfeiçoado, né? Aumenta, sabe? Então, toma um cuidado, porque isso não é bem visto, assim, em texto acadêmico. E a minha última pergunta, que na verdade eu já fiz ela primeira, né? Que vocês precisam pensar em como transportar isso até Pomerode. Convido o pai e a mãe, fala que Pomerode tem fábrica de chocolate, queijo e cerveja. Então dá para motivar alguém a trazer vocês até aqui. Mas eu gostei bastante, né? Vou falando meio rapidinho assim, porque a Brena fica aqui falando que falta não sei quantos minutos, o Emerson fala que eu estou falando muito. Então eu vou falando assim, meio pancadão, mas acho que eles conseguem acesso. Olha lá, já está lá. Até ela, eu não leio o chat, ela faz até mímica. Tá? Mas eu vou falando rapidinho, mas acho que deu para pegar, né, Gustavo? Os pontos ali e seus amigos ali, a Thaís e o Ângelo, né? Te deixaram na mão, mas parabéns. Ficou bem bonito o que você apresentou hoje também, completou assim o cerejinha do bolo. Top, viu? Parabéns. Obrigado. Gostaria, né, de agradecer as orientações e considerações, né, realizadas pelos avaliadores e parabenizar o estudante, né, pela apresentação do projeto. Antes de tudo, antes de vocês irem embora, pelo amor de Deus, liguem as câmeras de vocês. Eu quero tirar uma fotinha para deixar registrado. Eu também. Eu também. Vamos. Ih, travou.
Peraí, que o celular nem tá me ajudando mais. O computador até desligou com a emoção. Mas assim, eu vou fazer aqui pelo celular mesmo, que é até melhor para tirar foto. É, então, se vocês puderem ligar as câmeras, que daí eu vou fazer um printzinho da tela. Eu vou fazer um selfie. Eu sou muito moderna. Então, aí, todo mundo ligando a câmera, por Olha favor. aqui, gente, ó. Essa aqui, ó, são as medalhas dos meus alunos do ano passado que ganharam lá em ciências. Olha aí, gente, agora que eu vi. Tá aqui, ó, FEBIC. Ai, vocês são nostalgia. Que Depois legal. tu manda lá para nós. Ó. Ah, o Emerson se mostrou. Deixa eu ver, Emerson. Está ele, ó, cabelo comprido. Beleza, galera. Vamos lá. 3, 2, 1. Todo mundo um sorrisão para a câmera. Aê! Então, né, gostaria de, em nome da FEBIC, estar agradecendo, né, a todos os estudantes, os professores, né, que tiveram ali a participação na realização dos projetos. Gostaria de mais uma vez agradecer os, né, os nossos avaliadores, que sem eles, né, também não acontece a nossa feira. E eu gostaria de desejar uma ótima noite para todos, né, que vocês tenham um bom descanso, né, e se preparem, né, para a parte presencial. E depois, né, acho que daqui a 3 dias no máximo, aí vai estar disponibilizado ali no YouTube toda a gravação da banca de hoje, tá bom, galera? Gostaria de desejar mais uma vez uma boa noite a todos e agora eu vou estar encerrando a gravação. Muito obrigado, Brena. Obrigada, pessoal. Boa Obrigado, noite. pessoal. Boa noite aí. Bom descanso para todos. Tchau. Boa semana Tchau, também. tchau. Tchau, boa Tchau, tchau. noite. Boa noite.